Horas. Vamos hoje, então, dar continuidade ao nosso seminário, desta vez com a participação e a comunicação de Marco Solaroli, que nos irá falar de um tema interessante que é imagens icónicas e poder cultural. E o professor Marco dizer que ele é professor associado de Sociologia da Cultura e da Comunicação no Departamento de Artes da Universidade de Bolonha. Estudou na Universidade de Bolonha, na Universidade de Milão e na Universidade de Pensilvânia e foi um seio de pesquisa Fulbright na New York University. Os seus interesses de pesquisa estão na intersecção da Sociologia Cultural, Estudos Culturais, Estudos de Cultura Visual e Estudos Jornalísticos. Faz também parte do Conselho Editorial da Revista Italiana de Estudos Culturais, Studi Culturali, e do Molino, e seu livro Imagens Imortais, Fotografias Icónicas e Poder Cultural será lançado em breve, porque esse ainda não foi. Thank you very much, Rui. Thank you very much. Thank you, everyone. Thank you, Maria Manuela, in particular, for the invitation to present some of my work in this advanced seminar on cultural studies and to join the debate and the conversation more generally. Today, we'll talk about an issue that has been, I would say, obsessing me for a few years now, which is the relationship between images and power. It's quite a long, there are a number of different research strands in a variety of different disciplines working on images, visual culture, visual representations, and power from a variety of different perspectives. Since art history and the focus on religious icons, for example, to media and cultural studies, and more recently to the interdisciplinary field of visual culture studies and visual studies. This is a very crucial topic of interest for a variety of different scholars in different disciplines. When we talk about the relationship between images and power, we talk clearly about the way in which images can represent
different forms of power. So images as forms of visual representation, right? A topic that Stuart Hall himself was very much focused on and interesting since its very early works in the early 70s, but then mainly through the book Representation in the second half of the 90s. But when we talk about images and power, we don't talk only about the images as forms of visual representation, as the way in which images can represent in different ways forms of political power, for example. We also talk about the power of images, so the way in which images themselves can function as cultural products with, we might say, a form of visual agency, with potential, the power of producing some even much concrete effects, some social effects, to be somehow performative, okay? Generate effects in a variety of different social contexts. So this tension between images of power and power of images is something that has been, I would say, attracting me over the last few years. And a way through which I try to somehow strike a balance between these different orientations and in different research trends in this field was to focus on what we might call iconic images. So images which stand out in the public culture, in the media, as particularly powerful by generating debates, by producing or helping, contributing to produce some specific social effects, entering the memory, the public memory, and being then used over the years also to interpret the different events. If you think about major events from the past, probably you might be able to recall them, to remember them through some, sometimes just a very few, specific images. To think about the Vietnam War, 9/11, major tragic, big global events, probably you can remember them by thinking about some just specific, a few specific images. So how does this work? How do images acquire power over the years? That's the topic that I'd like to address today by focusing on a specific kind of images that we can call iconic images. And when we talk about iconic images, we talk about actually a wider field, I would say a field of study that have been addressing different forms of iconicity, of cultural icons, not just iconic images or iconic photographs, but cultural icons more in general, that over the last two decades have been particularly fertile and productive. So a number of scholars from different disciplines have tried and have started to address the issues of iconic power or iconicity, we must say. Of course, we can trace some even quite important, we can somehow trace a genealogy of this field of study since the early 20th century with the work, for example, in semiotics by Peirce, with the icon, index, sign, and so on, in sociology with Emile Durkheim and the role of totem for collective consciousness, in art history from Abby Warburg to Panofsky and others who have worked a lot to study the functioning of images in a variety of different contexts. But since the cultural turn, and I would argue today, thanks to the crucial work done by Hall and the British Cultural Studies, since the 90s of the last century, an emergent field somehow took shape at the intersection of a variety of disciplines addressing the different forms of images and iconic power. What we can call it the field, the interdisciplinary research field of iconic power. So today I will briefly reconstruct the evolution and some of the major contributions and authors in this interdisciplinary research field. I will address briefly, quickly, a few case studies of major pictures which became icons over the years. And then I will end my talk by going back to Stuart Hall and suggesting, that's one of the crucial, let's say, contribution I'd like to share with you today, suggesting that we can actually trace some very seminal foundations, concept and approaches to the study of images and power and to iconic images also
in the work of all, in the work done by all since the early 70s. A work that, I must admit, has not been fully recognized and valorized over the last two decades within this interdisciplinary field of research on icons and iconic power. Actually, sometimes it's been also criticized for being somehow reductionist or very specific, very narrowly defined. So some authors also in this field take a position, a critical position, well, I don't want to say against, but a critical position on Stuart Hall and cultural studies. But over the last couple of years, actually, other scholars have been, and my own work also, has been trying to show that some of the major results that this field of study has produced over the last two decades can actually be traced back to some similar foundational work done by Stuart Hall since the early 70s. Okay, so let's start. Social life is, I'm gonna read for a while. Social life is widely marked by cultural icons. Iconic images, iconic figures, iconic objects, iconic buildings, architectural buildings, Nick, iconic brands, iconic events constitute deep-rooted and widely shared reference points, which materially embody, visually crystallize, aesthetically express, and symbolically condense, that's probably the most important part of this sentence, symbolically condense, experiences and meanings. As such, icons stand out in the public culture, they enter the cultural imagery at a given time, and contribute to the construction of public memory. Iconic power, from this perspective, entails the ability to articulate, condense, intensify cultural meanings, narratives, even myths, into an easily recognizable and symbolically relevant visual material product, object, entity. We can argue that historically, the process of construction of an iconic status, at least to talking about images, has often started, at least in the last century, within the journalistic field, through which major news, political events, and different manifestations of social life have come to be represented, narrated, and remembered through a very few images doomed to be iconic. However, reaching an iconic status, that means acquiring and maintaining what we can call iconic power, which is a particular form of visual cultural power, is a complex, dynamic, and clearly unpredictable social and cultural process. We don't know which feature will become iconic, how, why, and so on. Icons don't, no icon was born icon, okay? It's a cultural performative process. Images must become iconic, okay? And one of the major stakes of this field of research is to understand the conditions and the factors through which some specific images can acquire an iconic status. Iconic images can be carriers of multiple, relatively unstable, sometimes even contradictory meanings, which can be articulated and rearticulated through symbolic struggles within different spheres of social actions, clearly even beyond journalism. Iconic power is intrinsically, I would say, constitutively performative, as it implies the ability to arouse controversies and reveal latent cultural tensions. At the same time, through such a process, icons can eventually emerge upon a wide myriad of increasingly pervasive and fragmented visual cultural flows, achieving power and meanings that are widely recognized, evocated, and shared. We are constantly, especially today, exposed to a variety of different images, but only a few of them generate debates, enter the public memory, and somehow crystallize in public or collective memory. How come, how does this process work? Icons, I would argue, can play a role of symbolic identification and even social bonding in a world of unstable relationships, in which, if you think about it, connecting and sharing, even online, look apparently easier and faster today, but shared, deeply shared meanings and experiences are actually highly variable and increasingly uncertain. We don't share that much among us, even if we are so able to share everything online.
As powerfully symbolic eye-catchers in a late modern, increasingly digital age of distracted attention, icons can bring into focus collectively, yet often unconsciously, shared emotions and meanings, condensing, intensifying, and circulating them in concrete visual material forms. The study of iconicity, icons, and more generally, iconic visual cultural power is thus at the intersection, we might say, of existing investigations and research on cultural studies, journalism, digital media, visual culture, memory, and clearly power. But what is an iconic image? How can we define an iconic image? How does a news image become iconic? Catalyzing media attention, circulating widely, stimulating debates and even political reactions, crystallizing in the public memory, and also being evoked over the years as a symbolic resource to meaningfully frame new events. And I will show you a few examples later on in the speech. On the basis of the existing academic literature, an iconic image can be defined a different way, but somehow similar. So I just choose a few definitions which appeared in some major books on visual culture and iconic powers over the last two decades. An iconic image can be defined as, I'm quoting from Sturken and Cartwright, Practices of Looking, an image that refers to something outside of its individual components, something or someone that has great symbolic meaning for many people. Or similarly, and I'm quoting from Martin Kemp, an image that has achieved wholly exceptional levels of widespread recognizability and has come to carry a rich series of associations for very large numbers of people across time and cultures, such that it has, to a greater or lesser degree, transgressed the parameters of its initial making, function, context, and meaning. Now, quoting from the third book, No Caption Needed, by Robert Ahriman and John Lewis Lucatus, iconic photographs are definable as photographic images appearing in print, electronic, or digital media that are widely recognized and remembered, are understood to be a representation of historically significant events, activate strong emotional identification or response, and are reproduced across a range of media, genres, or topics. Definitions, as you can understand from these very simple definitions, definitions of iconic images almost inescapably seem to be doomed to a certain degree of indefiniteness and elusiveness, embracing a very wide spectrum of possibilities, even to the point of evanescence into common sense. Sometimes, even in our common discourse, we tend to talk about something as iconic. At the airport, when I arrived at the airport in Porto, I saw a major advertisement in the airport about an iconic liquor from Portugal. Leirão. Okay, so this is the iconic liquor. Why did they use the iconic term, adjective, for that liquor? Not just for the visual dimension of the liquor, I would say, but because they are connecting that specific object and product to a wider issues of tradition, history, cultural identity, national identity, and so on. Okay, and they use the word iconic. Within such I would say, somehow confusing ground, it's important to stress that icons continuously functions as visual material condensations of meanings. Their aesthetic eloquence and semiotic features, their sensory and emotional appeal, their social traction, and particularly their meaningful associability with latent yet powerful narratives, make icons emerge like tips of the icebergs in culture and society, as publicly visible and easily recognizable cultural anchors in the liquid and complex times of late modern social life. Their emergence performatively generate framing wars, can generate framing wars on their meanings within the journalistic and political field, for example, but also they also generate uses, widespread circulation, and even creative appropriation and symbolic rearticulation. Icons are images that often come to be recontextualized widely, and their meanings in this process get to be rearticulated in different forms.
In this process, icons can become powerful cultural resources that might be mobilized in the future for social actions, memory building, and even cultural critique. However, since the beginning of the 21st century, in the digital age, it's been also argued that with the larger amount of pictures constantly available and the presumably shorter attention span of connected citizens, typical of the digital media ecology, iconic power can become softer, iconic life more transient, and iconic circulation so decontextualized to transform icons into generic references whose worth has mainly to do with their functioning as symbols imbued of abstract values and collective emotions rather than as journalistic evidence of relevant facts to be mobilized also as vehicles of public accountability and as symbolic resources for memory building. In other words, today it seems easier to share images, but arguably harder to find images that really stand out. As a multidimensional cultural phenomenon, iconic images and their power have been conceptualized and analyzed according to a variety of different epistemological traditions, theoretical assumptions, and methodological strategies. Over the last 20 years, the spectrum of disciplines involving ongoing yet highly differentiated and fragmented research on this issue has greatly expanded. And today, the scholarly literature in cultural and media studies, visual culture studies, cultural sociology, journalism studies, and other areas has recognized the complex roles of iconic images and the character of the process of iconic construction, increasingly stressing the need for interdisciplinary dialogue among different research trends in the social science and the humanities. Historically, the concept of icon has developed between the sacred and the profane, and I would say also between the visual and the material. Etymologically, icon derives from the Greek icon, meaning image, and the religious connotation of this concept has been dominant for a very long time. Think about the religious icons, right? However, over the course of the 20th century, the term has expanded beyond religions and toward art, communication, and culture, acquiring multiple and diverse connotations. And today, as we just said, it appears quite ubiquitously, both in the ordinary language and within academic debates. In an influential book on the power of images, that was the title of the book, The Power of Images in History, a well-known art historian, Friedberg, at the end of the 80s, claimed that the issue of consecration of art images from the past had been consistently investigated. But, I'm quoting, we still need to seek, in the case of the images around us, its modern equivalence. So the modern equivalence of the historical icons. Since the 90s, in the wake of the cultural turn in the social sciences and humanities, and responding to the increasing relevance and pervasiveness of the visual dimension of social and cultural life, we might say that a specific iconic or pictorial turn has taken place since the earlier 90s, has been also quite explicitly argued by scholars like W.J.T. Mitchell, a major name in the field of visual culture. This iconic turn, which is clearly a, would say, a consequence of the cultural turn, have made a number of different disciplinary research trends coalesced within a rapidly emerging field of visual culture studies. And this field has offered a variety of interpretation of both the practices of production, circulation, and especially consumption of images, but also their, we might say, internal dimension of power, their sense of life that could be attributed to powerful visual culture icons, increasingly clearly beyond the art field and more often from journalists, politics, and popular culture. If you think about icons, probably you will come up with some names or some images from sports, from the arts, from popular music, and so on. So, drawing upon the previous theoretical traditions and valorizing the insights offered by the field of visual culture studies, since the beginning of this century, the research of iconic images
has expanded in a variety of fields, especially in cultural sociology, journalism, media and cultural studies. In the field of cultural sociology, a relevant strand of research has been produced by a group of scholars at Yale University that self-brand themselves as the strong program in cultural sociology, particularly in the figure of Jeff Alexander. This book that you can see on the left, Iconic Power, is a collection of essays by many scholars working in this school of thought of cultural sociology at Yale. Drawing, among others, on Durkheim's classic insights on totemism and collective consciousness, this iconic turn in cultural sociology developed an approach to visual material culture, which treated icons as agentic, relatively autonomous performers, okay? Characterized by potentially powerful interplay between the surface, the material aesthetic surface of the images, and the depth, the discursive moral depth. This interplay makes meaning iconically visible, as they would say. So it's a research program aimed at investigating the interplay between surface and depth in iconic images and icons more generally. On this basis, icons come to be defined as symbolic condensations attained through the performative fusion of surface and depth that anchor social meanings and values in a particular material form through the process of what they call iconic consciousness. The relevance of this research trend, I would say, is mainly we can find the relevance that its relevance mainly in the attempt of producing conceptual and analytical frameworks that could overcome the limitations of previous investigation on images and power that they conceived mainly in dichotomous terms as internalism or externalism. So approaches to the analysis of images and power focused on their aesthetic, semiotic, or compositional dimension, I would say, and approaches to their power focused on the external context of production, circulation, and consumption of the images. They basically are trying to develop frameworks that could strike a balance between these two dichotomous poles of this hypothetical continuum of research on icons. But over the last 2 decades, the transformations of the relationship between news media and visibility and clearly the topic of iconic images have received increased attention also within the field of journalism, media, and communication studies. Such an attention has been empirically focused mainly on a few domains, which are iconic news images, iconic events, and iconic celebrities. Here you see one of the very first book talking about, at least to my knowledge, about iconic events by Patricia Levy. In the scholarship on journalism and photography, different studies have highlighted the most critical aspects of the process of iconic construction, adopting a critical perspective on the process of iconic construction, showing, for example, the ways in which photojournalistic icons, images produced within the news field, have been strategically produced, framed, and employed for the benefit of the ideological interest of the dominant political elites, or just according to different media logics. We'll see a few examples, for example, from the war in Iraq in a moment. Iconic photographs are often metonymically related to iconic events, so they come to represent much wider events. To synthesize and to symbolize them. The role of media in the construction of iconic power goes well beyond the symbolic boundaries of a given sphere like journalism. On the one hand, and here I'm quoting from the book Iconic Events, the iconic status can be viewed as the result of successful press narratives that inspire continued renegotiations over meanings. On the other hand, an event becomes iconic when it undergoes intense initial interpretative practices, but also becomes somehow mythic within the culture through its appropriation into other political or social discourses and its eventual use within commercial culture also.
On this basis, Patricia Levy develops an analytical framework to study iconic events, identifying three major interpretative phases involved in the process: journalism, politics, and popular culture. From this perspective, three phases involved in the process of iconic construction, identifying indeed the three major spheres: journalism, politics, and popular culture. From this perspective, the construction of iconic events imply intense framing practices within the journalistic field. So the journalistic field talks a lot, shows a lot, these pictures. In the past, we would have said on the front pages mainly of the news. Today is different, clearly. Appropriation then and potential reframing within the political field following different agendas, and reappropriation and potential reframing again into the sphere of popular culture, where history can be transformed into commodity and shaped as a form of entertainment, or become a source for creative forms of political action and symbolic resistance. A number of books have adopted this perspective on iconic power and iconic events. Let me just quote the major book on the fall of the Berlin Wall by Julia Sonnemann as an iconic global event. A major book actually came out, and probably today is one of the most influential books in this research trend, surely one of the most articulated, in 2007 by communication scholars. They would have said, Rui, scholars of rhetorics, as this Brendan says, Robert Ariman and John Lewis Lucates. This book was quite relevant because it's a book on iconic photographs, US iconic photographs, public culture, and liberal democracy. And it offers a deeply articulated conceptual framework which pays attention to the analytical connection between the impact of specific images and the climate of social consciousness and civic, emotional, and moral predispositions at the basis of the construction of and activation of a cultural structure of public response. We might say, quoting Williams, the structure of feeling of a given society, a given time. So they try to trace the connection and to analyze the connection between the specific forms of some images and the wider structure of feeling through which they acquire power. From this perspective, iconic news photographs acquire power by articulating particularly eloquent visual representations that stir up emotions, facilitate comprehension, motivate social action, and shape memory. Ariman Lucates focused on a few iconic images' ability to performatively resonate with dominant public and moral discourses and to coordinate strategies of identification for different publics. Accordingly, an iconic image is conceived as an aesthetically familiar form of civic performance, coordinating an array of semiotic transcriptions that project an emotional scenario to manage a basic contradiction or recurrent crisis. Or more briefly, civic performances combining semiotic complexity and emotional connection. As it becomes clear from these brief sentences, this approach integrates a specific analytical attention on both the images, let's say, surface, or the images' semiotic aesthetic design, and its effects, the effects of the circulation of the image in terms of public response. Such an interpretative model deconstructs the multiple dimensions of meaning which take a specific form in the icon through five different vectors of influence: reproducing ideology, so icons as vehicles through which ideology can be reproduced; communicating social knowledge about specific events, facts, and so on; shaping collective memory; modeling citizenship; and providing aesthetic, visual, figural resources for communicative action. According to this perspective, the significance of these five factors can be empirically assessed by analyzing the iconic image's forms of appeal and reconstructing their history of circulation and appropriation in a variety of different social contexts. So just to give you an example, a few examples of this approach and the way in which it resonates or it can resonate with other different research trends and theoretical traditions,
Let me show you just a very few examples. Since the mid-20th century, a restricted number of photographs have acquired an iconic status in different contexts. At different grades of intensity or scales of iconic power, we might say, nationally or internationally. Some picture can become iconic within the national borders of a given country, but be unknown in another country. Some other pictures can become global icons, okay? Many people might have seen them and debated them throughout the world and so on. Very often, iconic images were produced during global crisis, during major events, global crises such as armed conflicts, terroristic attacks, forced migrations, and so on, but not only. Events in general with widely felt political and public repercussions. Just to give you a few examples, mainly of American, US icons analyzed also in the book by Ahriman and Lucatis, we can start from the so-called raising the US flag at Iwo Jima, a very famous picture, very famous photograph produced at the end of the World War, the Second World War. In 1945, the photo of a few US Marines raising the American flag at the top of a hill in the Japanese island of Iwo Jima soon became very, very widely popular in the US media and society. In the same year of its publication in the US press, it was used as a poster in a million copies for a war-loan drive of saving bonds in the US. It was printed in a US postage stamp, and it eventually received even the Pulitzer Prize as the best photograph of that year. Later, it was mobilized to produce the sculpture of a major US Marine Corps War Memorial, and also narrated in multiple movies, most recently in Letters from Our Fathers and Letters from Iwo Jima, both directed in 2006 by Clint Eastwood, Flags of Our Father and Letters from Iwo Jima. As it's been widely shown in a number of works on this picture, the photo was mobilized in many occasions to win domestic consensus for US foreign policy, to ideologically justify state action, and to build public or collective memory in the US. Other very famous examples, the so-called Vietnamese Napalm Girl. Probably some of you or most of you will have already seen this picture throughout the years. During the Vietnam War in 1972, Associated Press photographer Nick Hatt took this photo of a naked little Vietnamese girl running down a road from the dark smoke of a napalm bombing, crying in pain for the burns on her back, with her arms held out, surrounded by other screaming kids and war soldiers, and even photographers and journalists. It was immediately published by major US news outlets from the New York Times, Washington Post, Life, Newsweek, and so on, and even internationally, and was eventually awarded a Pulitzer Prize as well. The photo focused on the victims of what we might say call the ideal victims of the war and their embodied vulnerability, rather than on the dominant heroic subjects, as in the case of Iwo Jima. And thus acquired an iconic status also thanks to his ability to give a meaningful aesthetic shape to the increasing public consciousness of the moral cost and purposeless of the war, and also of the illegitimacy of its official rhetoric. So this work as an icon in a very different way if compared to the picture of Iwo Jima. The unusual news display of stark child nudity, stark female child nudity, added clearly to the iconic image's shocking effect, and arguably also to its reproduction and mobilization as a cultural reference in multiple occasions over the years. But also more recently, even to debates about content moderation and censorship of naked body images in social media platforms, pointing to the algorithmic failure to distinguish between a generic image of child pornography and one of the most widely known iconic news photographs of the last century. A few years ago, Facebook censored the publication online of this picture according to the rules of censorship and the platform logic, the algorithmic logic of the platform,
by recognizing it merely as the potentially child pornography feature rather than as an historical icon. Other major examples, let me go quite quickly because these are quite well-known photos and I'd like to focus on the final two examples. Clearly from 9/11, at the outset of the 21st century, multiple contemporaries skyjackings against iconic sites of US financial and political power, most notably the Twin Towers and the World Trade Center in New York City, were struck and then collapsed, producing almost 3,000 deaths. The pictures of the terroristic attack of 9/11 immediately, clearly, obviously, I would say on purpose, acquired historic significance for the scale and the exceptionality of the iconic event, the symbolic relevance of the targets, and the monopoly of global media attention for several weeks. The saturation coverage was made possible by looping TV videos and also by images produced by local citizens. But it was the photo of the three firefighters raising again the US flag amid the rubble of Ground Zero that was quickly picked up and displayed widely over the following weeks, from the covers of Time, Newsweek, and Life to stamps, tattoos, as you can see here, statues, not to name the multiple professional photo awards that it earned. It was immediately mobilized and framed within a dichotomous media narrative of good versus evil as the symbol of patriotism, sacrifice, collective resilience, and political military state response. The performative success of this photo was clearly related also to its visual echo of the iconic image of Iwo Jima, as you can clearly see on the right of the screen, facilitating an effect of inter-iconic quotation, we might say, or inter-iconic déjà vu, what French scholar Clément Chéreau called iconic diplopia. Another very famous example, but this is a little bit more complex story, came out from the invasion of Iraq in 2003. During the post-9/11 US-led invasion of Iraq in spring 2003, a few widely diffused photos were functional to the rhetoric of liberation. The bombing of Baghdad, the toppling of Saddam's statues, as a symbolic way of talking about not just the toppling of the statue, but the failing of the political governance of the country. And clearly, Bush official declaration of mission accomplished on the aircraft carrier in the sea. But in spring 2004, so less than 1 year after these quite famous pictures, US and international news outlets started diffusing a few shocking photographs taken over the previous months by US soldiers within the prison of Abu Ghraib near Baghdad. You might already be familiar with those shocking images, so I will show them quite quickly with the alert that we are going to see for those of you who have never seen them, quite shocking images of tortured bodies and naked bodies. The picture showed Iraqi prisoners naked, tied, hooded, wounded, and bleeding, constrained in unnatural positions, piled up or dragged along the floor, and forced to suffer sexual violence, as well as soldiers posing with amused looks and thumbs up, even while closing a black sack containing a dead, tortured body. The Bush administration official discourse on the Iraqi conflict through these pictures turned from an iconoclastic rhetoric, paradigmatically expressed in the photo of the toppling of Saddam Hussein's statue, to an iconophobic rhetoric based on the fear of the diffusion of these kind of pictures. Most distinctly, the photo of a hooded prisoner with a dark cowl standing precariously on a box with electric wires on his limbs, with the formal aesthetic character of its body gesture evoking the tortured Christ on the pedestal, became iconic, and over the years reappeared throughout multiple processes of creative appropriation and rearticulation within different contexts. So these are some of the pictures that I was talking about, the first pictures
functional to the propaganda of the US liberation of Iraq. These are the pictures coming out over the following months from the prison of Abu Ghraib. And the first one, top left, became very, very widely distributed throughout the months and indeed the years. I traced also with the digital methods the circulation of this picture in a variety of different contexts throughout the years, and I found a number, very high number of circulation and republication and recontextualization of this picture for at least a decade after 2004. The Abu Ghraib photographs arguably constituted a key turning point, resonating with and giving a concrete shape to the shifting US structure of feeling on the war in Iraq, contributing over the years to the delegitimation of the hegemonic Iraq war narrative of American moral superiority. We can see here a number of examples of circulation of these pictures and the reenactment, I would say, of this picture in different social contexts, from politics, from party politics to social movements, to the field of arts, a lot, but also to the commercial sphere. So manifestation of protest, a major ad by MoveOn.org, which clearly traced a symbolic connection between Abu Ghraib, the hooded Christ of Abu Ghraib, and the Statue of Liberty. A number of different street art posters produced over the years, referring to major symbols of US public culture. So the Statue of Liberty, the flag. Here you can see the flag with all the small icons, the silhouette, okay? Giving an idea of moral pollution, okay, through the picture of Abu Ghraib. And a number of different contexts of different forms of recontextualization. Here you see quite a famous advertisement of iPod. In those years, iPod was being launched, so there were a lot of advertisements about iPod as a music player, clearly. A group of creative graphic artists from San Francisco, Fortune Graphics, produced the same picture, but changing, right? The silhouette, the name, the Apple logo becoming a bomb, iPod becoming Iraq, and so on. And we can trace and see this picture and the different recontextualized form of this picture in a variety of very different contexts that you can see here, for just to give you a few examples. The field of arts, both street arts and more, you know, institutionalized highbrow art, we might say, have clearly, I would say, very directly addressed the picture of Abu Ghraib. Here you can see a few street pieces of writing and graffiti in Tehran and in Iraq. Here you can see a major work by Richard Serra. Here you can see just a few paintings of a famous painter, Fernando Botero, who produced this painter in Tuscany, where he lives in Italy, even if he's from Colombia, clearly. He had a very hard time in finding an institution, an art institution, a museum, which could have displayed and exhibit these pictures. It took years, and at the end, they were acquired by the University of Berkeley. But a lot of museums were very cautious in accepting these paintings. And then other forms of more or less political, artistic, or commercial interpretations of the picture. Here you can see an example. I found actually a number of examples of this picture working as bridging metaphors, we can say, as a way through which over the years, very different events have been framed, interpreted, and given meanings through the evocation of the picture of Abu Ghraib. So, for example, here we had a major scandal in Italy in 2009 when some young policemen from the city of Parma, near Bologna, put into prison and tortured and beat
young Italian citizen, Afro-Italian citizen, by claiming on the basis of very racist assumption that he was dangerous drug dealer and he was just a university student. But the relevant part of the discourse is that they decided to take pictures of themselves after having beaten the student throughout the night. The picture somehow went out of their control and they were published in major newspapers in Italy with the title of Italy's Abu Ghraib, by evoking the frame and all the values and the moral values also attributed to the pictures of Abu Ghraib, but in a completely different context. The last example for today, in 2000 and, on September the 2nd, 2015, the dead body of a 3-year-old Syrian boy, whose name was Alan Kurdi, washed ashore on a Turkish beach as part of what was named a major refugee crisis in the European media, September 2015. A wide flow of refugees fleeing the war in Syria and trying to reach the southern Mediterranean countries, mainly via Turkey. The photo of Alan Kurdi, taken by a local professional working for Reuters, reached 20 million people worldwide only via Twitter in a few hours. The following day, it was on the front pages of many European newspapers. Major leaders, including the Pope, explicitly addressed the photo and the wider tragedy that it symbolized with expressions of grief and moral outrage. It rapidly became a catalyst for social and political reactions. Germany's chancellor, for example, decided to open the country's borders to Syrian migrants for a while, showing a very large emotional and cultural resonance. The boy was often described as if he resembled their own son by many commentators and journalists, functioning as a metonymy for childhood more generally. The image circulated vastly in the form of online memes and also artworks. We can see a number of examples from major newspapers. These are Italian newspapers, La Stampa and Il Manifesto, to social media, especially via Twitter at the time in 2015 and 2016, being recontextualized and acquiring different meanings, especially, for example, in this case, as the party cake, birthday cake for the sons of the Syrian leaders. And artworks and different forms of here, the Pope with the statue produced, remembering the tragedy of this young child. You can see the statue on the back with an angel, posing his hand on the body of Alan Kurdi. It's varied appropriations, the decontextualizations and recontextualizations also produced critiques, as in the cases of the performative reenactment of the photo by Chinese artist Ai Weiwei, who, by the way, lives in Portugal, and the satirical political cartoon by Charlie Hebdo, which were deemed morally excessive or instrumentally used to bring focus also on different and maybe more personal agendas. However, the highly visible newsmaking moment of Alan Kurdi's death was arguably short-lived, as the photo seemingly fell out of public memory over the following years. I don't know how many of you had already seen this picture, but I usually do this very naive experiment in class with my students, asking them every year if they know this picture, if they already seen this picture, what they can remember of this picture, and many of them actually don't remember or have never seen it, even just a very few years. I'm going to close. 1 minute. Now, I could actually tell you a lot more on iconic images, iconic power. I'm finishing a book right now,
on these issues. And I have a lot of also more national case studies from Italy and other countries. But today, in this context, I'd like to actually suggest that we could go back to some seminal insights produced by Stuart Hall and more widely British Cultural Studies in order to understand better this process and more widely the relationship between images and power. Because, as I was telling at the beginning, over the last few decades, this interdisciplinary field of study about iconic power, about images and cultural power, and so on, developed somehow by, I would say, marginalizing the contribution of British cultural studies. Since the very beginning, the institutionalization of the field of visual cultural studies was very contested since the late 90s. At that time, visual cultural studies were seen as an innovation through which art history could start studying pictures and photographs which were not art, okay, were more popular or common pictures, also through the influence of media and cultural studies, clearly, and the wider cultural term. So the field of visual cultural studies was basically structuring itself by putting together art historians who didn't want to study traditional, legitimate, canonized art pieces anymore, and scholars from media and cultural studies studying increasingly images. Also, thanks to the effect of the work done by Stuart Hall in the 70s, but throughout the 90s. Think, for example, about the major book Representation, The Reader on Visual Culture, and other contributions by Stuart Hall, for example, the preface of a major photographic book done by Paul Gilroy on Black Britain. So a number of work in the second half of the 90s strongly contributed to develop a cultural studies perspective on visual culture, which was entering this wider interdisciplinary field, which was quickly institutionalized in the forms of associations, many journals founded mainly in 2002, 2003, PhD programs, departments, and so on visual culture. But in this process, the actual relevance and legacy of all and cultural studies somehow became more generic, I would say, as a form of mythic reference from the past, as a way of incorporating by obliteration all contribution. Incorporating by obliteration is a concept by Robert Merton, suggesting that you can quote some concept and insights by other scholars without needing to going into details and adopting more concretely and specifically and directly what they've done. But actually, if you think about the theory, the brief literature review that I offer today and the case studies that I show, there are a number of dimensions that are central to this field of study. First of all, the tension between what is called the internalism and the externalism. So the role of focusing on the formal characters of the images, the aesthetic, the semiotic, the material forms of the images, and the social context of production, of distribution, circulations, consumption, even productive consumption, creative consumption, okay? Different ways of using the pictures, also changing the pictures and giving them new or stronger meanings. So these two very basic approaches to, I would say, cultural production and media in general, not just pictures, have been somehow used together in order to develop a framework that could understand the interplay between surface and depth, as Alexander would say. Which would have said. But if we think about it, and we were discussing about this yesterday, Nick, right? At the beginning of the 70s, Stuart Hall was doing exactly the same operation to study not cultural, popular culture in general, but to study news photographs in particular. Stuart Hall published two very important papers in 1972 and 1973 in the Working Papers of Cultural Studies at Birmingham, and they've been republished and circulated widely, especially, I would say, the paper on the determinations of news photographs, but also the other paper on the so-called social eye of the picture post. In those papers, Stuart Hall was
trying to develop a framework through which he could exactly move from the surface to the depth. Exactly the same from the post-structuralist or structuralist perspective. So using a lot of Roland Barthes of the rhetorics of the image, okay, the notation, connotation, and so on, but also the third sense of third meaning of Roland Barthes, and also influencing, contaminating the structural approach of Roland Barthes with political sociology, with the work done by media and journalist scholars on news productions and news values in the US. So by eating and building a cake with a variety of different ingredients, a new receipt for studying news photographs. But even in the work on the socialized picture post, through which he was able to address the contribution given by the picture post, a major, illustrated press magazine, okay, in the UK, and similar work have been done recently on Life magazine and others. Stuart Hall was actually thinking about the relationship between the pictures published in the magazine and the wider, more or less dominant central identity-making discourses circulating in the British society at the time. So it's exactly the kind of work that some scholars trying to understand the iconic power of the images are doing now. So moving from the surface and depth and connecting this tension to wider issues, to the structural feeling of a given society at a certain moment, like we have seen in the case of Iraq, was clearly the relevance of the Abu Ghraib photographs was not just that they were shocking images. The relevance was related to the fact that they were revealing something that a lot of people already knew, but that could have not taken a concrete shape before. Okay? So that's the crucial part that the scholarship on iconic power is trying to address. And I would argue that in some of the seminal work done by Stuart Hall in the 70s, we can find some very interesting insights into this direction. But also, especially the work done in the 90s on representation and on visual culture is still so relevant. In the book on representation, I actually saw for the first time one of the major iconic photographs that has been widely studied over the years. I didn't quote it today. This picture of the kiss in Paris. This picture is greatly analyzed in a chapter of the book Representation by Peter Hamilton as an example of a potential iconic image and among a set of images that could talk of the issue of Frenchness, of French cultural identity at that time. Okay? So we can find a number of examples, empirical examples, and theoretical and conceptual insights in the work of Stuart Hall and of his and in the effects of his work, I would say, in the collective work, that could be still so helpful today to address issues of internalism and externalism, to address issues of the role of productive consumption of images, and also to think about the ability of some images to connect the performance of the images to dominant narratives and ideology. So I would argue that we can find a form of visual sensibility in the work of Stuart Hall, which is not just an intellectual interest for visual culture and the working of images, news images in particular, but not only, even popular images, clearly. A visual sensibility in the sense that he's trying to not just make images as a legitimate research object, but to use images to understand issues that were at the very core of the program of cultural studies in the UK, starting from issues of identity, for example. And I would also argue that this visual sensibility was actually shared by Hall with other scholars at the British Centre for Cultural Studies, with Ebdige, with McGrobby, with Gilroy, clearly, over the years. Think about not just news images or illustrated press, but subcultural visual styles that were so central in the analysis of Dick Ebdige, for example, of youth subculture in the UK. Issues of Black British national identity and representation,
But also representation of political figures and political power. All these issues that were so central in the work of the British School of Cultural Studies, all had a relevant visual dimension. And all had a clear interest in this dimension. To conclude, I would say that this recognition, which is only partly shared among scholars of visual culture nowadays, could be better traced in details and valorized and especially used in future studies, especially those studies that are trying to analyze the working of images, in particular iconic images, in terms of framing, reframing, counterframing within symbolic struggles for what we might call at the end visual cultural hegemony. Thank you. And here is a copy of a special issue of the Italian Journal of Cultural Studies, a journal that I've been working in for many years, in which I translated a Stuart Hall piece of news photographs in 2011. If you are interested in what they look Obrigado, Marco, pela esta comunicação muito interessante sobre a iconicidade das imagens, o poder dos ícones e a maneira como as imagens se transformam icónicas e se articulam nos cintos de poder, nas relações de poder. Não sei se alguém tem alguma questão que queira colocar. Don't be scared. Okay. Thank you very much for this informative yet very invigorating presentation. I think that in academia, it's sometimes it becomes a little bit repetitive and boring, and the use of the images really makes the whole study exciting, even if it can be for the wrong reasons. I just think images are far more powerful than words when it comes to evoking emotions and just getting a reaction out of the masses. I wanted to ask you I'm sure you've considered it, and you briefly mentioned it, but how does the use of AI technology today, and especially algorithms, would affect in predicting whether certain images can become icons? Because in so far, iconic images are kind of looked at in hindsight as something that has already been developed historically. But whether we can kind of look to the future and find certain patterns, maybe through simple things like what's already being shared, liked, commented on online. Thank you very much. Should we collect some questions or can I answer? Yes, that I can. We can collect them. Okay. Could I present you a question? But there is another one. Okay. Before. Okay. Yeah. Please, Elena. So I was thinking in the picture of the Spanish sociologist. I don't know if you know what? The picture of Spanish soldier. Yeah, by Robert Capa. Yes. Mm-hmm. It's a now we think it's a fake picture. Mm-hmm. You know, we don't know if he falls or he was dying. It's yes. Also, this one could yes. be a fake picture. So my question is, if in that time we produce, we can produce iconic images. So. What happens now? Because now we have the power to use many pictures, iconic pictures. I think fake iconic. I think it's very easy to produce iconic pictures today. Yeah, you're right. Okay.
I'm going to present you my thesis about the quantum power. And I think it is not exactly the same point of your point of view. The quantum power without no power, it's only a sensitive power. Because the quantum power in itself is not a rational power. Marie Perniola spoke about sociology instead of ideology. That means a sensitive language instead a rational language when he spoke about the civilization of images, specifically the technological images. Images speak to our emotions, to our feelings, to our sensations. In consequence, technological images built a tribe, not a community. In my point of view, this is what means the aesthetic strike of the emotions. The tribe is not composed with a diversity of elements and is not inclusive. The tribe is composed with me, with others who feel like me, think like me, and do like me. And also, in my point of view, Roland Barthes didn't believe the power of images, but only in the power of the writing. We can, his thesis is from ancient rhetoric, for example. As I spoke yesterday in Portuguese, and I speak bad English, I think it was for you, a boomerang. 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 No, not a boomerang. A boomerang. The fact of I spoke in Portuguese. Yes. But here is a boomerang. What do you think about this? Thank you so much. Thank you so much. Can I? Sure. Yes, it's not a question, but here we are talking about the distinction reason and emotions. And I think that that distinguish is very complicated to sustain. Very complicated. I agree. So I think that's the point when we speak to rationality and emotions in separate ways. Yeah. I agree. Thank you so much for your comments. So starting from the first questions, you're raising a topic that is crucial, very central, very hotly debated right now. It's what I'm doing research mainly right now. I would say that since until the end of the 90s, the last century, clearly the field of journalism, politics, the legacy media had a major role in defining what images, which images could have been, you know, distributed and seen most by the people. Since the early years of this century, think about the
so-called citizen journalism or citizen photojournalism. Okay. We are seeing many important events being represented by citizens, by people, not by professionals. And this clearly adds a layer of complexity and unexpectedness, we say, to the output of this process. Many terroristic attacks, many scandals have been produced by pictures, you know, done by citizens. Over the last decade, especially, I would say, after 2016, when the major social media platforms changed their algorithms, their algorithmic logics, Instagram in particular, clearly, we have seen new actors, new, very important, I would say, structural actors playing a role in this process, because now the degree and the very possibility of having a visibility or invisibility is increasingly shaped by the algorithmic process of the social media platforms, for sure. So it's not just a matter of cultural relevance, resonance, or you know, instrumental use of some pictures to, you know, address some form of to build some consensus for propaganda and so on. There is clearly a logic that we cannot control as consumers, which has to do with the algorithmic mechanism of functioning of the social media platforms that clearly have an effect, has an effect in terms of visibility or invisibility of some images, much beyond the censorship, much beyond what we were talking before with the Vietnam girl. There are so many different dynamics going on right now that have an effect in what kind of images people can see and what kind of images people cannot see, which does don't have only to do clearly with our own strategy, intentions, aims, and so on. And most recently, beyond the social media platforms and platform logics and algorithms, AI is clearly playing a big role, and we have already seen this, for example, during the war in Ukraine and more recently during the war in Palestine, because yes, it's true, you can train an AI, you can give an AI a lot of iconic photographs from the past and ask it to produce a potential new iconic picture. It couldn't just be fake. It wouldn't be a picture at all. It wouldn't be a photograph at all. Okay. So it's not just a matter of being true or fake. That I would say for iconic pictures matters less, because it matters a lot in the field of journalism and in politics. But iconic pictures often become iconic by moving beyond the boundaries of journalism for the cultural relevance that they have for a number of discourses throughout societies, not just for their truth claims of revealing some specific facts, okay? Of course, they are supposed to be true because they often started from the journalistic field, but I wouldn't say that it's a major boundary of discrimination within the work on iconic pictures. The problem now is that we are at the very beginning phase of another revolution, for a very disruptive moment of technological innovation, probably of the same degree of the invention of internet, I would say. So it's too early to see the effects of this process, but we can trace a number of effects, recent effects that can give us a number of insights about possible directions. For example, the WordPress photo, a major institution that every year gives awards to the best photographs produced in the news field the previous year, this year decided to accept in minor form the use of AI. In 24 hours, more than 100 very well-known established international photographers published a manifesto against WordPress Photo to criticize this move, in order to strengthen the symbolic boundaries that can legitimate their own profession as producers of the news images, as people who go, you know, badly with their body into some specific context and take pictures.
But still, we are still at the very beginning because AI shouldn't be seen as an enemy. And even if we see it as an enemy, we will fail the war. So it would be better not to see it as an enemy. But it's too early to see what kind of effects it might produce. For sure, right now, we have seen concrete examples of pictures, AI-produced pictures, that have circulated even in major news outlets from Gaza. And that's an empirical element that we can think about. Also because I would say most people will never know that they were AI produced. So we go back to the issue of truth, fakeness, and so on. So thank you for the questions, very important questions, too early to give a full answer. Iconic and sensitive, rational, emotional. You're asking a very complex question, very complex question. Some of this book, especially the book by Ariman, addresses these topics in a partly critical perspective, I would say, against Susan Sontag and other scholars from the past, but even Roland Barthes. But still, and here I'm talking as a sociologist, if it's true that Barthes and other scholars at the time were so much attracted by the power of images, but didn't believe in the power of images. Yes. You know, the anchorage. So images must be anchored to the written text because the written text has a sort of primary dimension of interpretation over the pictures. Since the late 90s, this gradually changed because some of the major insights emerged from the field of visual culture were trying to go beyond the structuralist approach of Roland Barthes and some of the assumptions of Stuart Hall to develop new toolkits to investigate the strictly visual dimension of the images. Let's say, I don't want to say in a decontextualized way, but somehow without taking too much into account the written text and dimension. And that's the reason why they focus the attention on the circulation, more than on the framing within specific institutional context, like news or politics, okay? And that's also the reason why when we talk about the icons, we talk about images that quickly become generalized, the generic, okay? Somehow decontextualized, but also, I would say, freed from the constraints of the written text. And that has pros and cons, clearly. This process. But as a sociologist, I would say that even the matter of emotion, which is very strongly studied right now, you know, the emotional turn, the affective turn, all this kind of stuff, journalism and emotions, images and emotions, so many books coming out, should be contextualized. We should adopt the radical contextualization suggested by Hall and Grossberg when we talk about emotions, because emotions are not universal. Emotions are not generic. Emotions are not the same for everyone. When we talk about the aesthetics striking emotions, immediately we should ask which emotions, for whom, why. The pictures of 9/11 struck a lot of emotions, but they were very different emotions among very different social groups in very different parts of the world, very different, opposing, contrasting emotions, a lot of different emotions. So, I wish that. What? Yes. A lot of the same emotions built a tribe. Is that we are many tribes? I agree. Yes. That's one of the assumption of Durkheim. Even a nation, mm-hmm. nation can be a tribe. For example, Brazil. From Bolsonaro, United States, mm-hmm. from France, and so on. I totally agree. But think about the nations as imaging communities. When we talk about imaging communities, yes. we talk about images. Yes. We talk about visual dimensions. We don't talk about imagination. We talk about the way in which people envision themselves as citizens of their country, even if they don't know each other. So clearly, images can play a role in the process of identity construction, even national identity construction, mm-hmm. clearly. Until the 90s, probably the late 90s, there were more
homogeneity, I would say, in this kind of process. So the process were more easily analyzable as a process of construction of a community with shared values, shared cultural icons. If you think about the country you've never been into, you probably think about the icons of that country. If you think about Italy, you've never been in Italy, but if you think about Italy, you would think about the North. Nice people. Okay, so now we clearly know that we are in a late modern, postmodern age of you know, fragmentation, individualization, all this kind of stuff that we have studied for decades now. And so this process gets affected by this. Clearly, it's hard to find the pictures, icons, cultural objects that can have a role in the construction of an identity for a country. It's very, very hard because it will be contested, it will be memized, right? It will circulate online in different forms. Oh. I agree. Right. Sir. Me. I just wanted to come in because I think, obviously, I think it's a very good idea to return to Stuart Hall. It's my job to make sure that people do that. I do also wonder if what we should be doing in that return is asking why he made certain decisions at the time he did, and why he didn't take up certain opportunities that he could have whilst he was developing cultural studies. What I mean by that is, on the one hand, I still wonder why he didn't pursue Raymond Williams' line on structure of feeling into the Long Revolution, and particularly that opening chapter on the creative mind, which when we read it today, we think, well, there's so much opportunity. It's quite an odd text. It goes all over the place. It has its inconsistencies and incoherences, and you can tell that Raymond Williams is reaching for an opportunity to explore culture at that bit. But it still opens up lots of doors, which Stuart Hall did not go down. And on the other side, and this really goes to this point about AI and algorithms and their opportunity as a tool for us to use. If you read Paul Levi-Strauss and the Structural Analysis of Myth, he basically describes at the end of that essay an algorithm. He says we should use an algorithm to explore myth. And you think, well, why didn't we pursue that? That seemed like an opportunity that we could explore, and today we could explore. Now, it may be that Stuart could see limitations in those approaches that I can't see, and he thought, well, you don't need to bother trying. I know that it's not going to work. But given the approach at the center of experimentation, exploration, pushing it forward, it makes me wonder, why not? Why wasn't this pursued a little bit further? Why did they hold back? So those are some sort of questions. Maybe we don't need to. I fully agree. I so much agree that I think that someone should do it. And but I also have the idea that Stuart Hall unexplicitly did it. If you think about the work on the socialized official poster, that's an analysis of the role of illustrated press and images in the construction of a structural field. He didn't call it like that, but that's the analysis, and it came out in 1972. So, okay, so probably I don't want to suggest that it was a matter of distinction, you know, positioning, whatever, but especially between Williams and Hall, I would suggest that they didn't need to be so, you know, attentive to issues of positioning and intellectual distinctions among each other. But it could be. Bourdieu would probably have said they need to distinguish themselves within the academic field. But these are just a naive explanation. I think that in the work he has done in the introductory chapters of The Reader of Visual Culture, he goes into that direction. He includes structural feeling in the book. He talks about structural feeling in relation to visual culture, but almost three decades, 25 years later. So there are elements that tell us
that your talk was interesting in going towards that direction. Quite explicitly. In the 90s, more implicit in the sense, I would say. But, if I may add something to the discussion. At the end of the 80s, Stuart Hall was already criticizing structuralism. Mm-hmm. For example, when he talks about Althusser, he reflects Althusser, he knows that he's structuralizing Marxism, but he didn't want a strong critic to structuralism. So I think in a certain moment, at the end of the 80s, beginning of the 90s, he was really suspicious about the power of structuralism. And he was behind. So, rightly. So, and he was right. And he was right, as we know now. But I think he was, of course, yes, it's a structuralist moment, of course, but never too convinced, actually. Never too convinced. That's why he didn't go on with this. And the Williams structure of feeling, it's a very complex and not very well defined concept in Williams. So it's difficult to work with it. Yeah. And it could go to places where it would be like a political trap, even. I think he hesitates, and lots of scholars hesitate to use that concept because it is not theoretically developed as it could be at that time by Williams or by the structuralists. So it's kind of an intuition, and I'm not surprised that he didn't go on that the structuralist. But in the creative mind, in that chapter, Williams starts to indicate the possibilities of considering how affect, mm-hmm. I don't think he uses that term, but it's essentially affect, yeah. mm-hmm. can be socially reproduced, mm-hmm. and how works of art assemble affect. I mean, that's essentially what he's talking about. So he's providing the grounds for Stuart Hall to, it gives an opportunity to cultural studies, mm-hmm. to start to think about affect in relation to other concepts like articulation and hegemony. Once we start to engage with Gramsci later on. But I just think it's a really interesting aspect of cultural study that is otherwise missing at that moment. And it makes me wonder why. I mean, I can conjecture why. I'm not going to open it up. But I just think when we return to these originary practices in cultural studies, we should be looking for what's missing as well as what's available. That's all. Last comment, probably it's also a matter of how much a topic or a research area is shared, is familiar, is even institutionalized in the academia. Emotions were not a research subject for people in media and cultural studies, were not a research subject for people in sociology in the 70s. They were not. I mean, I would argue that there wasn't a field or relevant work done on affective, on affect, on emotions. Now you can find it everywhere, you know, the affective term, whatever. But still, I see a lot of different conceptions of emotions and affect and so on. More critical emotions and journalism, lots of books on emotions and journalism. In the 70s, that strand of research was not really developed. It was probably seen still as a matter of psychologists or I don't know. So they were somehow grasping and sensing that emotions did play a role, but they weren't into that sort of conversation because the conversation was not on the table. Mm-hmm. Yet. And maybe it was just allergic to the saturation of moral values that are attached to emotions from the Leverside tradition. So it's just like, okay, I can't, this is not a terrain 90s case. We have open question, but very good point. There is an important tradition in French sociology of '60s, sociology, anthropology
of imaginaire, of Villeneuve-Durand, les structures anthropologiques de l'imaginaire. En fait, quand il parle de l'imaginaire, l'imaginaire is not a set of images. Is a set of dreams. It's another thing. And there is a regime of the imaginary. Then there is several regimes of imaginary. Today, I think, yeah, for example, Bergion spoke about this. When he spoke about the sensology instead of ideology, yes. But the emotions, in fact, Gilbert Durand wasn't important in Occident, but is not important at this time because Junger proposed three categories, the real, the imaginary, and the symbolic. And for Gilbert Durand, the imaginary and the symbolic is the same thing. They're more or less brilliant. Yeah. Marco has put an important concept as a symbolic conversation. And then that leads with the conversation, then there's a question in the dreams. And you know what? The concept comes from Umberto Eco. Today I didn't have time to talk about this, but Umberto Eco, and going back to the role of Stuart Hall also beyond academy. Umberto Eco in the 70s was already quite central as a public intellectual in Italy. He regularly wrote on major newspapers. He had a column on a major news weekly in Italy. And one day in May 1977, he commented upon a picture that was published the day before on the press, on the national press, of a guy shooting at a policeman during a protest, a major protest in Milan in the late 70s, you know, political years and so on. And he talked about this picture as a potential icon, quoting a number of pictures which became icon in the previous decades and talking about the symbolic condensation, condensation of meanings and so on. Jeff Alexander defined the icons as symbolic condensations, implicitly drawing upon Umberto Eco and the structural and post-structural tradition. And symbolic condensation probably is also a way to connect the work done on denotation, connotation, close reading, and whatever, to the issue of the structure of feeling, the zeitgeist, whatever. Muito bem. Então, penso que vamos fazer aqui uma pequena pausa. Agradeço, antes de mais, a participação de todos. 5 minutos para uma pequena pausa, que tem estado mais estendido, porque não vai haver os participantes. Sobre a nossa parte, a doutora Susana, não ficaram pedidos em Espanha, não vou poder comunicar, mas já está aqui a pessoa clara que irá falar a seguir, depois de tomarmos um cafezinho, uma pausa de 5 minutos, por favor.
A segunda conferência vai ser a final da parte da manhã, uma vez que tal, mas temos estado a gerir aqui os tempos, também aqui não podemos ter além de uma hora, mas temos tempo para isso. E pronto, e quem falar agora indicado é a professora Lara Sarmento, vai trazer uma apresentação sobre conceitos e práticas dos estudos culturais, uma experiência de ensino, investigação e co-criação. E dizer só que a professora Clara Sarmento é agregada em estudos culturais da Universidade de Aveiro, doutorada em cultura portuguesa, mestre em estudos anglo-americanos e licenciada em estudos portugueses e ingleses na Universidade do Porto. É professora, coordenadora com a geração Luís Cabo, no Politécnico do Porto, onde se envolve uma intensa atividade a vários níveis, seja como docente, orientadora, assim dizem, arguente, editora, consultora, proponente de projetos de investigação, entre outros. Não tem vida. Não. Está também integrada em diversas redes nacionais e internacionais, e também já foi objeto de várias distinções. Portanto, vai falar. Muito obrigada. Muito obrigada a todos, muito obrigada pelo convite, sempre. Então vou estar aqui para marcar esta união cada vez mais formalizada e produtiva entre todos nós, que estamos aqui sob a égide dos estudos culturais, Centro de Estudos Interculturais, Politécnico, CLLC, Universidade de Aveiro, que agora somos todos o mesmo, e estamos a trabalhar todos, vamos dizer, em cocriação, exatamente. E é isso que eu trago aqui hoje, é uma partilha do que é, o que são os estudos culturais que nós praticamos no Politécnico do Porto, na investigação, no ensino, e esse ensino que é feito em cocriação com os alunos. Portanto, muito do que eu vos vou trazer aqui hoje é fruto do diálogo, é fruto dos exemplos, é fruto das inquietações que os nossos alunos nos trazem nas aulas de licenciatura, nas aulas de mestrado e esperemos em breve também de doutoramento, também em projetos de investigação e em redes em que trabalhamos lado a lado. Essas inquietações, esses exemplos, esses estudos de caso que nós desenvolvemos em conjunto e para os quais vamos convocando a teoria dos estudos culturais e ao mesmo tempo criando a nossa própria teoria dos estudos culturais. Portanto, sem mais delongas, isto é então, o resultado da investigação e da docência em cocriação no Politécnico do Porto. E começamos sempre, eu vou repetir um pouco o trajeto com que levamos os estudos culturais aos alunos e depois o resultado desse diálogo. E começamos sempre por lançar a necessidade de estarmos cientes da contínua presença da cultura e da interculturalidade no nosso dia a dia. Desde que acordamos até que nos deitamos. E é sempre aí que começa o nosso diálogo na sala de aula. Os momentos da interculturalidade do nosso dia a dia. E é muito gratificante ver, e já tivemos aqui exemplos relacionados com a cultura visual, também a cultura musical, a cultura popular, que também vamos aqui abordar nas suas diversas vertentes. É muito interessante dialogar com os nossos alunos, compreendermos que desde a música com que o telemóvel nos acorda de manhã até a nossa escolha de visual para o dia, tudo isso está imerso na cultura que vivemos, que praticamos constantemente no palco da vida e da sociedade, mas também está imerso na interculturalidade que atualmente está a emoldurar todas as nossas interações, porque, como dizemos aos nossos alunos, a música com que o telemóvel nos acorda vem dos Estados Unidos, a tecnologia vem da Finlândia, mas há outra tecnologia que vem do Japão, todo ali interligado em constante interculturalidade, tal como a roupa que escolhemos no nosso armário de manhã ao vestir, também tem a ver com múltiplas influências não só culturais, mas muito mais que isso, interculturais. Portanto, a partir daí está lançado o mote. Eu também depois jogo sempre com uma coisa muito interessante, também temos aqui em Aveiro, que é o traje académico, que é algo que é dado por adquirido para os alunos de Aveiro, para os alunos do Porto também, mas que depois já nos permite chegar, avançar para a questão do texto e do discurso, porque aqui começamos, quais são os conceitos base dos estudos culturais, tal como os praticamos. A questão do texto, do discurso. O texto, os alunos dizem sempre, o texto, ai, que aborrecimento, não, literatura não, outra vez. Eu vou analisar, porque literatura sempre, lógico. Mas eu peço a dizer sempre, e é uma reflexão que também quero fazer aqui com esta plateia, o texto, nós também somos um texto, todos nós somos um texto. A forma como vestimos, como nos posicionamos numa plateia, como interagimos, o nosso código proxémico, a nossa expressão facial, tudo isso é um texto que nós temos que
codificar e descodificar constantemente, evocando os símbolos, os discursos, as estruturas de pensamento e as representações da nossa cultura. E daí, o aluno que está na aula muito naturalmente trajado, todo ele é um texto. Eu não sou um texto, professora. És sim, senhor, és um texto. Porque quando te vestiste, quando te trajaste, estás a escrever com o teu próprio corpo, com a tua própria aparência, que pertences a uma determinada academia, ou a uma determinada escola, ou a um determinado curso e até a um determinado ano. E eu só sou capaz de entender isso porque partilho da gramática, eu partilho de todas as símbolos, do código, do compartilho dos códigos que me permitem descodificar o texto que tu és. A partir daí, está aberta a caixa de Pandora dos estudos culturais e quase sempre temos os alunos do nosso lado com vontade de participar e de co-criar estudos culturais. Repito, muitos dos exemplos e das imagens que aqui vos trarei são input dos próprios alunos que fugiram. Sendo um texto, muitas vezes temos aquilo que também nós consideramos o discurso, que é o significado subjacente. Aquilo que queremos dizer, mas que muitas vezes não dizemos. As estruturas de valores, pensamentos que estão inerentes àquilo que comunicamos das mais diversas formas. E, por exemplo, voltando à questão do traje académico, também o discurso inerente é a adesão à praxe. O que é que tu queres dizer vestindo assim? Tu queres também dizer a tua adesão ideológica a um certo conservadorismo da praxe e que depois nos leva para a questão intercultural do conflito, que é tão importante, e das estruturas de poder, que é muitas pessoas vão descodificar como um tipo rei, ficha, que orgulhosamente demonstra pertencer à academia, mas outras pessoas há, ilegitimamente, que vão descodificá-lo como sendo um praxista, que não vai às aulas, que só quer saber da boémia e que até tem uma certa, até partilha de um certo estruturas de poder opressivo, devido, todos sabemos, a algumas práticas repressivas da praxe que estão plasmadas nos mínimos. Portanto, o que é que já estamos aí a fazer? Estamos a convocar estruturas de pensamento, discursos e representações associadas a uma pessoa trajada. Isto é fácil porque lá está, à quinta-feira está sempre sendo trajada no escape, portanto dá muito jeito. Mas se não houver ninguém trajado na sala, há outras formas também de comunicarmos. Há sempre de descodificarmos a questão da aparência, que é o mais singelo. Temos sempre alguém que está vestido de uma maneira mais alternativa, mais conservadora, mais desportiva, conseguimos chegar sempre lá, mas a questão do traje académico é deliciosa. E aí, para além da questão das práticas e das representações, que são inerentes, acabamos sempre por explorar a noção das structures of feeling, que nós também temos todos os structures of thought. E aí começamos a dizer que não só o que nós pensamos, aquilo que nós sabemos intelectualmente, racionalmente, é informado pela nossa cultura, mas também, pasme-se, muito daquilo que nós sentimos com o nosso coração, com as vísceras, também é, não vou dizer determinado, porque é um bocado complexo, mas está enquadrado nas estruturas culturais em que nós vivemos no nosso dia a dia. Como é? E eu então começamos a falar acerca, por exemplo, e tento tocar logo em algo que dói, que é a questão da morte. Chorar um ente querido ou não, publicamente ou em privado, como é exprimir fisicamente, proximicamente, a dor, com lágrimas, com dança e cantar, legítimo. Recordem, é o que eu digo sempre, recordem as multidões que dançavam e cantavam a quando das exéquias do Nelson Mandela. É uma forma física, da dor. Portanto, também a forma física, visceral, como exprimimos a dor, aquilo que nos causa o pudor, aquilo que nós podemos ou não exibir em público, partes do nosso corpo, podemos exibir em público, também essa reação visceral à vergonha, àquilo que podemos ou não cobrir, que devemos ou não cobrir, também está enquadrado profundamente pelas nossas estruturas culturais, que são tanto de pensamento quanto de sentimento. Lançado o reto, e a confusão, quase sempre na aula, recuo imediatamente para 95 e para um dos grandes motores de estudos culturais em Portugal, que no dia alvar da década de 90, Luís Machado de Abreu, desta universidade, que nos traz uma ideia, uma metáfora, chamar-lhe uma imagem muito interessante relacionada com isto que acabámos de falar, que é a questão de nós levarmos a cultura ao palco, pô-la constantemente em palco, em prática, no grande palco, já dizia o Shakespeare, que é a vida, e no qual todos nós somos atores. Novamente, escândalo, na maior parte dos alunos, não sou nenhum ator, é assim, tu estás constantemente a desempenhar um papel social. O papel, o código de conduta que tu segues enquanto aluno, enquanto colega, enquanto filho, namorado, irmão, são diferentes. Como podes falar, como podes agir, como deves estar sentado, todo o teu código corporal, se estás sentado no bar com os teus amigos, se estás sentado na aula frente ao docente, tudo isso se altera conforme o código plasmado nas estruturas de pensamento da cultura em que tu te inseres.
e estás constantemente a pôr esse papel em cena. Agora, o que é fascinante nos estudos culturais, e aí vamos entrar na complexidade fascinante dos estudos culturais e aqui, que é o facto fascinante e daí complicado e que tanta resistência criou ao longo dos tempos em relação aos estudos culturais, que é a dificuldade, ao mesmo tempo que estamos a colocar a cultura em prática, a maior parte das vezes sem pensarmos, como somos alunos, docentes, investigadores, co-criadores de estudos culturais, temos que estar também a analisarmos. E analisar o outro é muito fácil. O problema é quando nos começamos a analisar a nós próprios. E aí é que tivemos todos os problemas que o Stuart Hall, o Raymond Williams, o Richard Pogue sofreram. Porque eles tiveram a ousadia de. Não, eles não estão a investigar uma ilha perdida no Pacífico, com uma tribo muito estranha, com uns princípios e uns valores e umas práticas muito esquisitas, muito exóticas, selvagens, chamem-lhe o que é. Eles estavam a analisar-se a si próprio, estavam a pôr-se a si próprio, à sua conservadora sociedade, debaixo do microscópio. Ao olhar de todos. E isso é terrível, não é? Que isso, analisarmos a nós próprios é mais complicado. É muito fácil, e eu dou-vos sempre um exemplo, é muito fácil ensinar-vos cultura francesa, inglesa, alemã, espanhola e dizer, estão a ver que eles são esquisitos, eles almoçam às 3 da tarde quando podiam almoçar ao meio-dia. É tão giro, são aulas muito populares. O problema é quando nos analisamos a nós próprios e às nossas próprias práticas. E temos que ir ao mais fundo de nós mesmos, ver aquilo que nós fazemos, porque queremos ou porque a nossa cultura é isso nos empurra. Vemos isso. E esta passagem é seminal. É daqui que emerge tudo nos estudos culturais. Tinha que ser aqui em Algeira, não é? Foi há muito tempo, foi um longo processo, mas vai chegar. Depois, claro, passo, como sempre, pelos icebergs culturais e aquela ideia muito interessante de a pessoa que vai a Londres no fim de semana e já vem completamente doutorada na cultura inglesa, que sabem tudo o que se faz, que eles tomam um pequeno almoço incrível, aquelas histórias todas. Que se vê num fim de semana, mas o que está lá no fundo, o que é como compreender, analisar os core values, a noção tão simples do certo e do errado, o que é que eu posso fazer isto e tu não podes? Depois aí, quando a turma compactua, é muito interessante levá-los a questionar: olha, tu e a tua irmã, por que é que tu podes fazer isto e a tua irmã não pode e vice-versa? Onde é que está lá no fundo, a noção de certo e de errado que permite. Que permite que a tua irmã chore quando tem uma negativa, mas tu tens que ficar poker face porque um homem não chora. Eu estou a dizer isto sem subscrever de modo algum, não é? Quando, por exemplo, quando a turma é cooperante e co-criativa, então aqui ninguém é religioso. Não, eu não faço nada porque é o que faltava. Isso é lá no mundo islâmico, fazem as coisas porque a religião manda, que horror, jamais. Ok. E então, quando é que tu vais à igreja? Oh, ah, pois, quando o batizado deste e daquele, ah, pois é, ninguém quer saber, mas há cautela, quando o miúdo nasce, leva-se à igreja e batiza-se, há cautela, não é? Há cautela. Portanto, é interessante desafiar e ver o quão a nossa prática cotidiana é muito, muito ainda informada por estruturas muito profundas. Compara-se isto muito à Deep Web e à Dark Web. Mais do que a Deep Web, eu gosto de ir à Dark Web, aquilo que nós não conseguimos admitir, não é? Porque é que o quê? Eu gosto da Dark Web mesmo, mas é muito interessante irmos à Dark Web da nossa própria cultura. Da dos outros é fácil falar. Analisar a própria é complexo, e em Portugal é mais do que nunca, porque temos sempre que pensar. Ainda foi ontem que vivemos uma revolução, 50 anos não é nada, em tempo histórico ou cultural. Foi muito giro viver, como eu vivi, e alguns de vós certamente também, a década de 80, em que éramos todos super europeus, super modernos. Completamente medievais ainda, completamente medievais ainda, criadas em décadas em que, por exemplo, os estereótipos de género eram completamente castradores, não é? Acho que só nos libertamos para aí na última década, quando a nossa juventude se começa a internacionalizar. Portanto, é muito interessante ver o quão doloroso isto é. Portanto, ir à Dark Web é sempre complexo. Mas então, depois de um diálogo tão intenso, isto são 2 aulas, geralmente, muito intensas, muitas vezes. Desagradáveis, pois é engraçado é que na segunda aula já aparecem menos alunos, mas os que estão com vontade, estão com mesmo. E depois, então, acho que Raymond Williams vai nos guiar durante muito tempo, e eu acho que é seminal. Eu gosto muito de Stuart Hall, sem dúvida, mas Stuart Hall já herdou muita coisa feita, não é? Para mim, será sempre o Hogarth e Williams que tenha coragem de dizer: estamos aqui, somos da working class, não somos aristocratas. Subimos a pulso com bolsas, entramos nas universidades, não fomos bem vistos, levamos novas ideias para a universidade
E depois não resisto a fazer este paralelo, que é, eles acabam em Birmingham, não é? O Centro de Estudos Culturais Contemporâneos, e Birmingham é uma universidade secundária. Estamos na década de 60, Birmingham não é de todo uma grande universidade de topo. E porquê que eles, não é Oxford, não é Cambridge, e porquê que eles fazem, reparem como é interessante ver, como, onde nada há, tudo pode existir, não é? É Birmingham que os acolhe, que lhes permite, com todas as dificuldades, desenvolver os estudos culturais contemporâneos. E eu não resisto a comparar isso muito politécnico, não é? Como estamos livres, estivemos até muito recentemente, ainda bastante livres das hierarquias académicas, das hierarquias epistemológicas, podemos, de certo modo, com muito maior facilidade, praticar os estudos culturais, interculturais e a cocriação, com muito maior liberdade, é muito mais paridade e lá está, e cocriação, que é uma forma bastante interdisciplinaridade. Portanto, é muito interessante esta comparação. Daí a nossa fixação em Raymond Williams, que ali vem aquela parte e ainda nos traz muito para os estudos culturais, algo que ainda se deve falar hoje em dia, que é a questão da classe. Eu sei que estamos, temos muitos outros problemas, sem dúvida, relevantíssimo, mas a questão da classe é ainda e sempre muito importante, num momento de cada vez maiores diferenças socioeconómicas. E isso marca, tanto quanto outras. Mas a parte da classe, de quem pode, em termos materiais, ainda determina muitos caminhos de vida, de investigação e de estudo. Portanto, diz-nos o Raymond Williams, fala-nos o Raymond Williams acerca da complexidade da palavra cultura. É o em inglês tal como é em português. Desde a cultura da empresa, à cultura de jogo no futebol, até à cultura geral, passando pelas grandes diferenças culturais entre o Ocidente e o Oriente, tudo isto são usos possíveis da palavra cultura e todos eles corretos e todos eles têm que ser tidos em linha de conta nos estudos culturais. Para quê? Para evitar esta visão muito século XIX ainda, e que em tantas academias ainda existe, basta ver que muitos departamentos ainda são chamados de cultura e civilização, que é muito interessante, porque assim que entramos na questão da civilização, entramos na questão da dicotomia, da hierarquia, porque se, de um lado temos o civilizado, do outro lado temos o selvagem, não é? Pronto, entramos na dicotomia, entra o Derrida, há sempre o segundo termo, e o segundo termo é o que tem marcado, é o que tem um asterisco, não é? E o que é que estamos a trazer para os estudos da cultura? Critérios de ética e de estética, em que depois começamos a dizer que o que é bom é belo, e se é belo é bom, e quem tem cultura, como se a cultura se possuísse, é civilizado, daí é superior, e então esse superior terá que levar de uma maneira benemérita, caridosa, a cultura aos pobrezinhos que dela são desprovidos. E eu aí entro em critérios raciais, de género, de classe, económicos, you name it, não é? Portanto, já estão a ver o que é que nós acabamos no século XIX, não é? Com o Matthew Arnold, educador, político, pedagogo, ativista, com enorme valor, realmente groundbreaking para o século XIX, porque ele dizia que se deve oferecer, que se deve dar a possibilidade aos pobres, aos serventes, aos camponeses, que se lhes deve dar a possibilidade de ler e de escrever, de ir ao teatro, à ópera, às galerias. Isso realmente é um passo em frente no século XIX, não é? Contudo, analisemos à luz do século XXI o quanto que isto tem de elitista, não é? E depois aquela ideia da elite de dizer nós é que sabemos o que é bom e belo, nós é que vos vamos ensinar e magnânima e generosamente oferecer o que é bom e belo para que vocês possam, de certa maneira, evoluir um bocadinho, não vou dizer ao nosso nível, mas aproximarem-se e, acima de tudo, se forem bons, são obedientes e bons trabalhadores, aprendem o que nós achamos que é correto, em vez de irem aprender aquilo que vos pode sublevar. Pois, só que não se esqueçam que estas massas no século XIX, início do século XX, estavam a aprender outros ensinamentos que os sublevaram e levaram a revoluções e a movimentos sindicalistas, socialistas, comunistas, bolcheviques. Portanto, é preciso estar atento àquilo que as massas pensam, não é? Era esta a ideia que estava por trás. Muito progressista, mas com um discurso subjacente, com uma agenda muito interessante por trás. Esta ideia de que a cultura são os produtos eruditos, obviamente, hoje em dia, ninguém a segue, acho eu, mas é algo que vai, pasme-se, presidir a toda a polémica que rodeia os estudos culturais ao longo, eu vou dizer, quase todo o século XX. Até bem entrada a década de 70, início de 70, temos isto.
isto é cultura, isto não é alta cultura, baixa cultura. Eu é que sei o que é cultura, vocês não sabem. Pior ainda, vocês são desprovidos de cultura. O que é interessante é ver a elite olhar para as massas, que o próprio Arnold chama de massas rudes e informes da humanidade, e assumi-las tábuas rasas, papéis em branco, sem cultura. Como se não tivessem literatura, como se não tivessem arte, como se não tivessem música, como se não tivessem filosofia. Ora, isso é doloroso olharmos para Paris, século XIX, ou pensarmos na Europa, mas se pensarmos na história, se olharmos globalmente, este elitismo, esta extrema hierarquização, presida a todos os ismos de racismos, colonialismos, opressões generalizadas, que não só permitem aquela imagem da esquerda, a elite, a ser servida pelas massas, que nasceram naturalmente para servir, mas também preside ao momento do descobrimento do Brasil, que não estava lá, mas nós chegámos a existir, não é? E então, o que é que temos ali? A opressão a chegar e a dizer, vocês não têm nada, vocês não têm religião, não têm sociedade, não têm nada. Nós é que nos vamos ensinar o que é a verdadeira religião, organização social, literatura, música, arte, por aí fora. Esta visão é aquela que advém daquilo que o Arnold teorizou e é a perfeita argumentação, é o discurso que esteve sempre subjacente a todos os ismos que oprimiram, mataram, escravizaram milhões ao longo da história e nem sequer nunca mais aqui saímos, se eu fosse a elencar todos. Portanto, perspectivas como a do Arnold restringem a cultura à educação académica e às artes, sempre a ideia erudito vezes erudito elevado, vezes popular, massificado ou baixo, hierárquico, hierárquico, hierárquico. Perdão. Portanto, agora, e aqui vem a heresia suprema, que é estudar Shakespeare, claro, mas já mais uma novela popular. É neste momento que temos que dizer claramente na aula, na conferência, ninguém está aqui a pôr Shakespeare de lado, ninguém, contudo, num estudo cultural de uma comunidade, temos que ver os textos, que, os produtos da cultura, das massas, do povo, que também são por eles, porque são produzidos, que circulam, que impactam milhões e que representam o pensamento e a criatividade de milhões. E não nos encerrarmos na bolha da elite. E é este o grande momento em que tudo se quebra. É quando há um académico britânico na Academia Britânica diz, ok, muito bem, Shakespeare, ótimo. Mas também estudar as novelas populares. Estudar o que é que o povo normal, onde é que ele vive, como são as casas do povo normal, quais são os seus passatempos, a que pub vão, o que é que comem, como é que interagem dentro da família. Isso é relevante. Isso é relevante. E temos aqui aquilo que, para mim, é o grande Mateus, Richard Hogarth, está bem? Richard Hogarth, 57, estamos quase a entrar na década em que tudo muda, que é a década de 60, chamem-me saudosista ou o que quiserem, hippie romântica, mas eu acho que na década de 60 tudo é posto em causa, black power, women power, academic power também aqui, não é verdade? E então, reparem que é delicioso, o Richard Hogarth escreve um livro que eu continuo a achar seminal, que é Os Usos da Literacia, tradução francesa, a cultura do pobre. Eu acho deliciosa a tradução em francês, la culture du pauvre. Anátema, o pobre tem cultura. Bem, temos os pobres agora, já sabemos, muito bem. Eu considero, e isto, portanto, falo bastante com os alunos, recomendo a leitura, como é a cultura do pobre, diz a letra, é muito descritivo, é delicioso, fala da como é que é a família, a vida depois do trabalho, das classes populares. Isto é quase que uma resposta, quase que 100 anos depois, ao Arnold, e ele diz, ok, o Arnold diz que o pobre também tem direito à literacia, ok, então vamos ver o que é que o pobre faz com essa literacia, que usos dá à literacia, aprendeu a ler, civilizámo-lo, então vamos ver como é que ele vive. E plasmar isso num livro é extraordinário, publicar um livro academicamente sobre a vida cotidiana da classe operária, como é que eles falam, o que é que eles comem, as suas ambições, estrutura familiar, passatempos, tudo isso é um passo em frente, extraordinário. Quebra as hierarquias, isso é mais possível, quebrar as hierarquias, aspectos da vida da classe operária, meu Deus. Claro que aqui não resisto. Ah, ele ainda é muito ético ao descrever, é delicioso, mas ainda é muito ético, ainda é muito saudosista.
um dos discursos, vai estar subliminares, do Hogarth, é dizer que aquela classe operária que eu conheci está a ser contaminada pela cultura de massas vinda da América, pela televisão e pelo cinema. Tem esses saudosismos ainda muito prescritivos. E lá está ética e estética, sempre a questão ética, o que é certo e o que é errado. Contudo, temos depois também, eu ponho lado a lado Williams, Cultures Ordinary, não é? Ao mesmo tempo, quase, já estamos aqui a passar de 58, 71, já estamos a entrar na década da mudança, e o Raymond Williams vai utilizar a longa revolução, aqui não são aquelas revoluções que acontecem no momento e matam muita gente, é a longa revolução da emergência da classe média, e classe média somos todos nós, ao estudar a cultura, já não estamos a estudar as elites, estamos a estudar a tal classe média que emerge e muda tudo, que é ao longo do século XX, o que é que nós vemos? A pirâmide social alterar-se completamente. Começa de uma maneira, em 1900, termina de outra, em 1999, não é? Portanto, é essa longa revolução social do século XX que o Williams vai estudar, vai teorizar, e anuncia no seu artigo: a cultura é comum. Cultures, afinal, é comum, é ordinary, no sentido inglês. Ele diz isso, lança o isco para o que vem em 61, utilizado de uma maneira já muito mais substancial. Mas ele diz: atenção, não se preocupem. Ok, arts and learning, sem dúvida, calma, calma, mas também se não se importam, eu insisto em ambos, estou sublime, eu também. E ele insiste na sua conjugação, não só a arte e a erudição, o que se vai aprender à escola, mas também o comum, aquilo que é comum, as práticas comuns em todas as sociedades, comunidades e em todas as cabeças. Portanto, nem que a pessoa seja completamente iletrada, nunca tenha ido à escola. A cultura, o que o leva a saber comer, dormir, ter uma casa, mover-se em sociedade, é porque conhece os códigos da cultura. Pode não saber ler, pode não conhecer os códigos gramaticais, mas conhece os códigos da sua cultura, as práticas e as estruturas de pensamento. Dizer isso é extraordinário, é um passo em frente, estamos em 71, 58, vai utilizá-lo e termina dizendo que a cultura não está numa coisa, não está noutra, está conjugada nos comportamentos ordinários, uma palavra sempre muito complexa de traduzir em português, dá algumas piadas, pronto. E este momento é seminal, não é? Eu acho que aqui se criam os estudos culturais como nós os praticamos, em que nos é permitido, claro, se vos perguntasse o que é que, nesta sala, o que é que temos estudado nos estudos culturais, que estudos de caso temos abordado, desde a graffiti, street art, barcos militares, televisão, séries. Cinema, o que mais se comida, sempre, obviamente, relações de género, relações familiares, isso não pode ser mais ordinário, mais comum, mais parte do nosso dia a dia. Portanto, a partir desse momento, entramos no nível, nos momentos dos exemplos, em que temos aqui os exemplos, isto são, é senso comum, estamos para o senso comum, para apenas ilustrar um pouco, não é? A roupa que se deve vestir, o branco, a cor da noiva, mas noutra escultura da cor da viúva, por exemplo, não é? Isto é mais singelo. Depois passamos para aquilo que hoje em dia é evidente, mas foi preciso estudos culturais, foi preciso a década de 60, o Williams, o Hogarth, dizemos, os objetos físicos e os conceitos abstratos não têm um significado inerente, têm um significado que a sua cultura, a sua comunidade lhe atribui. Falamos sempre das roupas, claro, é o mais singelo, não é? Aquelas senhoras ali tão conservadoras para nós, mas que no seu contexto da época são o mais irreverentes, corajosas possível, basta terem tirado o espartilho e subido as saias e cortado o cabelo. A questão, o símbolo dos veículos, se tiver aquele símbolo é o máximo, se não tiver é outra coisa, mas noutras culturas há o que acontece com os camelos. As roupas que tiverem determinados símbolos, os acessórios ganham um valor brutal. Portanto, isto desconstrói-se em diálogo, em cocriação, na sala de aula, objetos, sem dúvida, mas também conceitos como de beleza. E depois aqui se introduz o um momento em que o valor, o significado atribuído a estes conceitos abstratos varia no tempo e no espaço. Evolui ao longo do tempo, o que é belo há 200 anos não é belo agora e vice-versa. E também no espaço, o conceito de beleza também muda. Se olharmos para o globo, o conceito de beleza que está aqui é diferente do que está aqui. E vamos girando o globo e vendo como estes conceitos abstratos se alteram conforme as culturas. Pegamos em questão o sexo, que aí é sempre o grande assunto de que a turma adora falar, obviamente, ou não, porque não se fala, era o que faltava. Muito mal, ainda está a quinta coisa.
o significado de religião, de moral, de respeito, de família, de beleza, tudo conceitos abstratos, cujo valor, cuja representação mental que deles temos se altera ao longo do tempo. Eu termino sempre ali com a questão da família, não é? O conceito de família, a imagem de família que nos vem à cabeça, início do século XX, atual, o meu conceito de família, pronto, tudo certo, não é? Fazer o backup claro no Dropbox, não, obrigada. O que é que eu faço? Agora não, não é? Só uma pergunta. Obrigada, é isso? Obrigadíssima. Pronto. Portanto, aqui já estamos em quê? Já entramos em autoanálise. Aqui os alunos param e já olham o que é que eu concebo por beleza. Isso aí já se entra numa autoanálise dolorosa. O que é para mim o conceito de família? E reparem que atualmente o conceito de família, o que já engloba, não é? Já a monoparental, dois pais, duas mães, famílias reconstruídas. Portanto, aí, a família que nos é vendida pelos mídias, pela publicidade, com o seu discurso inerente sempre de qual é o produto sempre aos alunos. Ok, qual é, pensem nos milhões de textos publicitários com que somos confrontados no dia a dia. Qual é o discurso único de todos eles? Comprem, comprem. Give me your money. Só esse, mais nada, não é? Para dizer um bom momento, a publicidade é sempre um bom momento para fazer a distinção entre textos e discurso subjetivo. Portanto, aqui estão alguns, acho que é um interessante. Ok, estou. Alguns interessantes exemplos de co-criação em sala de aula, até que passamos para a questão que vai ser anunciada da política do conflito. É tudo muito bonito, mas quando dois significados em copresença são conflituantes, daqui pode sair problema. Começo pelo caso da um clássico, isto é do próprio Williams, eu claro que pus aqui a imagem da Notre Dame, mas o Williams trabalhou sobre uma pequena igreja lá do sul de Inglaterra, em que o mesmo objeto, o mesmo edifício, era visto por uns como lugar de recolhimento e oração, mas por outros como local turístico para ir passear, tirar fotos. Quando esses dois significados estão em copresença, havia conflito, porque uns queriam sossego, outros queriam lazer e ócio, que às vezes não dá muito bem com a religião. E o mesmo se pode aplicar aos grandes locais turísticos, o Sacré-Cœur, a Notre Dame, antes do incêndio, e tantos outros locais, em que há efetivamente conflito por causa dessas duas compreensões em copresença do objeto arquitetónico. E neste, podemos achar isto piada, mas para mim, acalmo neste momento, com o boom do turismo, há problemas literais com polícia em Macau, porque há muita entrada de turismo e querem usufruir da igreja enquanto tempo de recolhimento e oração, a população católica, e depois há efetivo, literalmente, conflitos com os visitantes. E está-se a poupar muito o visitante de outra religião que não sabe comportar-se. E não é, não sabem comportar-se não por causa da sua religião, mas pelo facto de serem turistas, não é? Porque quanto e quanto turista cristão, católico, vai ao Sacré-Cœur e porta-se mal. Portanto, não é uma questão de religião. Só portanto, colocou-se um rótulo, fez-se uma representação. O turista mal comportado é porque é de outra religião e está proibida a entrada a outras religiões em certas igrejas. Em Macau, isso é um problema da autoridade que está a acontecer. Porque isto não é tão académico quanto isso. E por vezes os alunos acham que isto é académico, e eu digo, ok, muito bem, olhem para a imagem do meio. O que é que temos? Uma questão gastronómica, carne de porco alentejana com bom tinto do Alentejo. E para nós é uma questão gastronómica, quando muito faz mal à saúde ou qualquer coisa, para muitos é um problema religioso. E estão a ver os diferentes significados em copresença, enquanto para uns será comer ou não comer, essa questão, ou beber ou não beber, para outros é um problema religioso sério. E, principalmente, em alunos de negócios, tem que ser muito bem tido em conta. Nossa escola é de negócios. E temos que explicar-lhes muito claramente. Cuidado ao fazerem visitas às caves do Porto, álcool, dependendo da sensibilidade cultural da delegação que estão a tentar captar para o vosso negócio. Ok? Há muitas questões que temos a ter em conta. E aquilo parece ser só comida. Não é. Quando servimos os coffee breaks, temos que pensar nisso. Ok? E estamos a falar, no mais simples, organização num evento. E também a questão do desporto, o pôr o calção e a t-shirt para ir correr. É uma opção de roupa, sem dúvida, mas para muitos é uma questão religiosa, que pode impedir uma grande desportista de competir. Ali é uma questão na corrida, e este no fora, em Portugal, mas há pouco tempo tivemos uma questão com uma grande basquetebolista, uma moça incrível, por uma questão de ser muçulmana, não usava o cabeado do uniforme de basquete, ok? E o que é que fazemos? Permitimos uma outra roupa ou abdicamos de uma grande jogadora na nossa equipa, só por causa de ter o braço coberto ou descoberto, ok? Então, a ver, isto pode ser uma questão de inclusão. Isto pode determinar, atenção, a entrada numa escola.
França. A questão religiosa, o que é que eu posso pôr na cabeça? O véu islâmico? Não entras. O boné? Rapper? Já entras. Em que é que estamos, não é? E o que é que isso implica? Implica que a menina muçulmana vai tirar o véu? Ou implica que se vai meter em casa e deixar de estudar e deixar de ter um futuro independente? Também na Alemanha, com a questão das aulas de natação obrigatórias, tá bom? Portanto, às vezes, as implicações culturais, quando a mesma situação tão singela tem duas interpretações conflituantes em copresença, as consequências são complicadas. E antes que os alunos comecem a dizer que, ah, ok, mas isso é lá com os muçulmanos, isso é uma coisa que dizem, e depois, claro, há sempre alguém que sai da sala, agora. Eu disse, muito bem, ok, então ninguém quer saber da religião aqui, muito bem, fantástico, maravilhoso. Quando é que vocês vão ter férias agora? Ai, professora, Carnaval, ai, professora Páscoa. Pois, e o que é que isso é? É religioso. Podem não querer saber. Podem não querer saber Natal, Páscoa, tudo isso. Mas reparem como ainda na Deep Web, não vou dizer Dark, na Deep Web, ainda há todo um calendário religioso que determina a nossa organização semanal. Quando é que nós paramos? Ao domingo. É? Pois, exatamente. E depois, quando é que temos feriados religiosos ou históricos? E depois, quando é que temos férias? Páscoa, Carnaval, ok, férias grandes, tudo bem. Natal. Estão a ver como a religião ainda determina a nossa agenda? A organização das escolas, das universidades, das instituições, das empresas? Dark, não, pronto, não vou à Dark, mas é na Deep Web. Portanto, não é só o Ramadão, não é só o Hanukkah. Há esses significados. Significados ativos influenciam e muito o comportamento real e as práticas dos atores sociais. Uns param numa altura, outros param noutra. Não tentem marcar reuniões com os colegas do mundo islâmico sexta-sábado, porque não dá. Mas podem crer que no domingo os e-mails entraram todos na inbox e depois responderam ou não responderam. Portanto, são diálogos interessantes de co-criação e depois entramos na tal questão. Que o Ryman Williams realmente continua, que são estruturalistas ainda, os nossos alunos gostam de tudo muito organizado, são as estruturas de pensamento ou sentimento, e às vezes estão juntas, que ao fim e ao cabo nos permitem comunicar. E quando digo comunicar, é não só falar, mas também comunicar no sentido de vivemos em comum, em comunidade. Como reconhecemos os mesmos códigos, isto organiza-se, não é o caos. Imaginem, digo aos alunos, e aí depois temos as respostas e funciona. Imaginem se cada um de nós falasse numa língua diferente, se cada um de nós achasse que ao entrar na sala, cada um se sentava e interagia de maneira diferente, tinha horários diferentes. Nada funcionava. Até a questão do horário das refeições, que nós temos uma ideia, uma baliza temporal em Portugal de qual é o horário da refeição. E por isso as escolas têm um intervalo, as universidades têm um intervalo de almoço enquadrado entre determinado horário. Noutras culturas será noutro horário. Basta ir à Espanha, que almoçam e jantam muito mais tarde. Portanto, tudo isso permite o facto de falarmos uma língua comum, saber que ao entrar temos que nos sentar nas cadeiras e estar calados, de preferência, tirar apontamentos e dizer que sim, melhor ainda, não é verdade? Para estudar, para fazer o teste, isso tudo, o facto de partilharmos todas essas estruturas de pensamento e de sentimento, e não estamos no meio da aula a rir à gargalhada, até porque uma certa. Sabemos falar, temos um tipo de discurso e de atitude quando, no nosso papel de professor, no nosso papel de amigo, no nosso papel de aluno, no nosso papel de colega, todo o facto de partilharmos tacitamente essas estruturas de pensamento e de sentimento permite-nos funcionar como comunidade. E depois também. Passamos àquela tal, agora sim, Dark Web, que é o facto de que nós desprezamos, toleramos, rimos, choramos por estímulos muito mais semelhantes do que possa parecer. Porque aquilo que para nós é crime, chamamos a polícia e repugnamos ao ver o casamento de uma menina de 10 anos, noutras culturas, os pais querem, tomem, ok? Isto é bom, festeja-se. Isto é horrível. Leva-nos. Ah, professora, mas depois há sempre aquela. Mas a professora subscreve isso ou não? Opa, não estou aqui a dizer se subscreve ou não. Ninguém está aqui a dizer que está certo ou está errado. Ninguém vai aqui resolver o mundo. Os estudos culturais não vão resolver o mundo. Vão descrevê-lo e analisá-lo. Ok? Pronto. É muito interessante. Ah, pois, mas isso é lá no Iémen. Ai, é que engraçado. E ali na comunidade cigana? Olhem para aqui também, muitas vezes, porque temos tratamento de menores, que mesmo dentro de Portugal, há. Uma tolerância zero num determinado grupo e uma tolerância mais tolerante noutro do grupo étnico. Também temos que ter isso, também existe dentro de Portugal.
não reconhecido na legalidade, mas enquanto prática. E aquilo que nos repugna, se for para uns, já não nos repugna se for para outros. Já pensaram nisso? É isso que eu costumo depois lançar. É doloroso, algo muitas vezes, a questão de uma execução pública. Uma execução pública, ver uma execução. É ali, muito bem, que nos repugna, nos Estados Unidos é normal. Pronto. No Irão é natural haver um apedrejamento de uma adúltera antes do jogo de futebol, no mesmo sítio. Portanto, estou tentando levar alguns exemplos impactantes para pensarmos. Os estudos culturais fazem refletir. E questões de igualdade de género, que numa escultura está plasmada na lei, noutras é uma anedota. E as próprias anedotas, de que é que nos podemos rir? Se eu vos contar a anedota, não a vocês, obviamente, mas podemos contar aqui anedotas, digo eu à turma, em cocriação, sobre a história do padre, da freira, tal, tal, tal. Tudo bem, rimos. Se eu fizer uma anedota sobre um agente da religião noutras culturas, matam-me, literalmente. Portanto, afinal, o que toleramos, o que não toleramos, o que nos faz rir, chorar, ficar furiosos, também tem muito a ver com a cultura em que estamos inseridos. Portanto, a questão das estruturas de pensamento são de sentimentos, está tudo. E a questão do pudor, não é? As nossas bisavós morreriam de vergonha antes de mostrar um joelho, por exemplo. Portanto, são questões interessantes que vão co-criando, discutindo em grupo, e depois, sim, chegamos ao Stuart Hall, e ainda bem. Traz também para a academia, não só já a questão portanto, da hierarquia socioeconómica, mas também traz a questão da raça, também, interessante, mais uma problemática para os estudos culturais enfrentarem, falta ainda, e depois é que se diz também, agora só falta um, qual é o outro que falta? Pois, tudo muito tolerante e aberto até chegarem as mulheres, não é? Aí já foi, aí uniram-se todos na resistência, tudo bem, é verdade, mas lá virá. E apraz-me dizer que em todos os trabalhos de cocriação e discussão, a questão de género, a questão feminista, emerge imediatamente, de uma forma acalorada e grande esperança na atual geração de jovens raparigas, investigadoras, com uma grande vontade, portanto, espero bem que haja futuro. Portanto, este momento do Stuart Hall é essencial porque nos traz para o foco os grandes problemas conceptuais. Atualmente, ainda e sempre, é ao redor do qual giram os estudos culturais, as práticas significantes e os códigos culturais. Portanto, ler cada vez mais, ler, contextualizar, analisar, descodificar os grandes textos culturais, os grandes discursos culturais que nos rodeiam, com todas as suas mais profundas implicações, nomeadamente as questões políticas. Por causa, lá está, é muito claro, este parágrafo é essencial. Sistemas de representação, códigos culturais, temos na nossa mente de que modo é que isso se relaciona com o mundo lá fora e o organiza também. E, relacionando com esta passagem do Hall, as teorias do Hall, chegamos a este momento, que eu acho que é perfeitamente, é uma súmula do que foi dito até aqui, que existe, tem que existir uma forma aproximada de nos movimentarmos dentro da nossa cultura para que a comunidade funcione, em termos pragmáticos. O que também não impede que haja formas bastante díspares, bastante distantes de interpretar ou representar os diversos tópicos. E aí, dois exemplos são perfeitamente, são fulcrais. A questão da aparência, tão importante, agora e sempre, a questão da aparência. Todos nós sabemos o que aquilo é, um homem de fato ou um homem de tatuados, e piercings e tão crista. Agora, a forma como interpretamos ou representamos estes tópicos da opção do visual, aí é, não vou dizer à vontade, mas aí já entra na interpretação, nas representações e nos valores de cada indivíduo. E, sendo este mais geral, passamos para a questão da tourada, não é? Porque nós, em Portugal, por exemplo, em Espanha também, olhamos para ali e sabemos o que é. Nós sabemos. Nós temos um nome para aquela prática. Depois, a interpretação e a representação que colocamos em cima, temos o significado comum, ordinary, o significado comum, no sentido, significado de que todos comungamos, todos sabemos que é tourada, e comum no sentido também, é uma palavra como outra qualquer.
Depois, quando começamos a tornar este significado mais complexo, a interpretá-lo e a representá-lo e a dar-lhe valores e discursos na nossa mente, aí entra a fascinante questão da diversidade, não é? E depois temos todo um leque possível de interpretações e representações que vão desde a arte nobre de taurear até crime. Pronto. E depois, dentro desse longo espectro, pode haver discussão, pode haver conflito, e também na aula o há, se bem que atualmente esteja quase tudo lá, já do lado do crime. Por isso, resumindo, a cultura está implícita em todas as práticas, que não só simplesmente, porque não são só simplesmente geneticamente programadas, como comer, beber, dormir, procriar e ter necessidade de abrigo. Isso é comum ao ser humano, aos animais. Só que a partir do momento em que comemos, o que comemos, a que horas, com quem, com que artefactos, se caçamos ou vamos ao supermercado, se comemos bife com batatas fritas ou literalmente o coração do nosso inimigo, tudo isso, se é no chão, se é na mesa, se é com a mão direita ou esquerda, se é com talheres, se é só com a faca, se é só com o garfo, tudo isso é cultural. Tudo aí já entra. Tudo aquilo que nos distingue dos animais é cultural, mas também é o grande desafio dos estudos culturais, que é interpretar e descodificar pelas próprias pessoas que fazem isso, que somos nós. E aí é a grande dificuldade. E a tal coisa era muito engraçada dos estudos culturais com a psicologia, não é? Apesar de toda essa parte da autoanálise que os torna fascinantes. É sempre importante dizer isto agora, mesmo um bocadinho mesmo conceptual, que quando os nossos alunos procuram bibliografia sobre popular culture, pronto, é um tema fascinante, cinema, televisão, Netflix, séries, música, tudo isso, por vezes os nossos alunos procuram obras anglo-saxónicas e vêm queixar-se também que só fala realmente, a maior parte da bibliografia anglo-saxónica faz uma divisão conceptual muito interessante, que é popular culture sempre enquanto, quase sempre enquanto cultura de massas, a tal cultura do ócio, do consumo, das massas. E ao passo que depois nós em Portugal, e isto é uma coisa que eu gostaria de discutir, é esta, a cultura popular em Portugal, quando nós falamos com os nossos alunos sobre isso, sim, mas. Porque ainda e sempre, fruto do nosso contexto, ao falarmos de cultura popular, e eu lanço isso na turma e não lhes dou tempo, não pensem, respondam. E eles falam fado, os arados, os bordados de Viana, os barcos moliceiros de Aveiro, ainda. E emerge muito a ideia da cultura popular enquanto folclore, enquanto tradição. Há um contexto que nos leva a isso, e depois queixam-se que na bibliografia anglo-saxónica essa cultura popular é muito vista enquanto cultura de massas. O cinema, o consumo, a televisão, os centros comerciais, a música rock, tudo isso. E então o que é que nós tentamos interpretar, até por uma questão de guia, porque é verdade. Onde é que temos a grande bibliografia dos estudos culturais, dos estudos de cultura? É a inglesa, não é? Portanto, ainda e sempre, muita mesmo. Só no ensino qualquer, portanto. Então, aí o que é que nós tentamos? Agora, isto é mesmo um ensaio de utilização co-criada. Na contemporaneidade portuguesa, ao analisarmos a noção de cultura popular, podemos e devemos analisá-la de uma forma, também com a própria palavra cultura em geral, que tem tantos significados, todos eles corretos. Também aqui podemos analisá-la de uma forma dupla, ambas corretas e aceitáveis, desde que saibamos do que é que estamos a falar. Podemos olhar para a cultura popular enquanto folclore, que é aquela ideia, não, não esqueçamos o folclore do Estado Novo, não estamos aqui a preconizar a folclorização da nação do Estado Novo, não. Mas estamos a falar de uma cultura que é regional, local, tradicional, produzida pela comunidade e para a comunidade, sem intenção de lucro monetário direto, pelo menos, ou primário, relacionada muito, pelo menos no contexto português, com a sua economia de subsistência em comunidades rurais e piscatórias, e muito ligada ao setor primário da economia. A cestaria, a olaria, as casas regionais, feitas com aquilo que a terra dá e apropriadas ao clima e à região, os barcos moliceiros de Aveiro, feito com a madeira de pinho aqui dos pinhais do interior e plenamente ajustado à morfologia e à geografia, ao clima da zona, a tapeçaria, a própria comida tradicional, a gastronomia tradicional feita com o que a terra dá. Isso é uma análise, uma conceptualização possível da cultura popular dentro do contexto português,
E lá está sempre o reto lançado neste exercício de cocriação, de analisarmos a cultura portuguesa, tradicional, moderna, contemporânea. É importante autoanalisarmos neste momento como seres constantemente presos, presos sim, a fios culturais, não direi marionetes, mas os nossos gestos, as nossas opções, as nossas práticas são também sempre e muito relacionadas, manejadas, porque a nossa cultura nos manda fazer, nos permite fazer, pensemos, façamos essa autoanálise. Então, sempre o reto de analisarmos o que existe culturalmente, a nossa cultura também. Portanto, temos esta visão possível e sustentável, teoricamente sustentável, da cultura popular, mas também, sim, também da cultura popular enquanto cultura de massa, da tal cultura do consumo globalizada, agora esta produzida por empresas e indústrias, já não pela comunidade, não para a comunidade, mas para o consumidor, seja ele onde estiver, utilizando não o que a terra dá, mas as mais modernas tecnologias, e qual a sua ideia base, o seu objetivo de ter lucro. O end, o utilizador é o consumidor, lá está, ligada ao consumo, ao supérfluo, ao lazer, ao setor terciário da economia. Não tem a ver com subsistência pura, tem a ver com o lazer, o ócio, tudo o que é o supérfluo da economia, da sociedade de consumo baseada no setor terciário, e os exemplos são claríssimos. Tendo isto presente, chega-se ao tal denominador comum, que até é muito útil quando estamos a trabalhar com alunos de línguas, de tradução, de comunicação empresarial. Eis um dos grandes retos que aqui trazemos. Os estudos culturais ligados a outras áreas epistemológicas, felizmente aqui já existe muita interdisciplinaridade. Os estudos culturais não podem estar encerrados nas humanidades só. Os estudos culturais têm que entrar em diálogo, mostrar a sua utilidade, a sua premência, até a sua premência política, não só na literatura, não só na história, mas em todos, aquilo que fazemos cotidianamente, tal como o Raymond Williams fez, onde nada há, tudo pode existir, muito bem, vamos criar algo de novo. Portanto, fazer aqui este constante diálogo interdisciplinar, intercultural, com outras áreas disciplinares, o direito, a economia, a gestão, os negócios, e só estou a pensar, o marketing, o comércio internacional, e só estou a pensar nas áreas com que trabalhamos no dia a dia, para trazer estas grandes linhas de guia dos estudos culturais. Que é, de facto, ao fim e ao cabo, a cultura sempre permitirmos a comunicação. Isto é valioso para os alunos de línguas, de tradução, de comunicação empresarial, mas é importantíssimo para todas as outras áreas científicas. Olhar para a cultura enquanto a forma como comunicamos. E comunicamos por sinais, por símbolos, que devem ser interpretados e que são, acima de tudo, isto é o mais relevante. Que são plurivocais, que estão constantemente a ser postos em prática, são um processo constante, em constante mutação e evolução, plurivocais, em que todos estão constantemente a pô-lo em prática e ninguém está excluído. Dentro da cultura é feita por todos, para todos, posta em prática constantemente por todos e para todos. E daí o seu poder. E o facto de termos que questionar esse poder, porque esse poder está em todos nós. Ao praticarmos a nossa cultura, isto é uma das grandes estruturas que temos, estamos a pôr em causa as estruturas de poder dessa mesma cultura, com todas as consequências que tem, não só para nós, mas também para os outros. Portanto, e isso, essa interação constante, é comunicação. E a comunicação é informada pela cultura, desde a língua em que se faz essa comunicação, até às mais profundas deep web, dark web, estruturas de pensamento e de sentimento que nos levam a agir, a pensar, a sentir, a representar de certa maneira. Esta primeira parte da minha exposição está. Eu não sei como é que estou de tempo, Maria Manuel, caros colegas, estou perdido completamente. É me dei bem, nós temos que há uma hora. Pronto, ok. Portanto, depois, só rapidamente, para vos a explicar nesta segunda parte, muito rapidamente, que depois dedicamos, neste processo de reflexão e cooperação, vamos entrar na questão da cultura e do poder, questões políticas. Eu queria então tocar alguns tópicos, se me permitem mais alguns não perderei muito tempo, a cultura do poder. E então entramos em questões que o Stuart Hall e todos os seus sucedâneos trazem para a reflexão académica, que são sérios.
e que são visíveis no nosso dia a dia, que são visíveis nos noticiários. Portanto, isso basta passar na aula da manhã, basta passar noticiário, que daí começa imediatamente a aula e o diálogo, de novo, a cooperação. Porque a cultura cria, mantém, mas também desafia e destrói discursos através dos quais um grupo legitima o seu poder sobre outro. Desde o género, a biológica naturalidade do patriarcado, que ainda há tão pouco tempo era aceito como uma verdade científica irrefutável, até todos os discursos que legitimam o conflito israelo-palestiniano. Há discursos, todos os discursos culturalmente informados, religiosamente sustentados, politicamente e ideologicamente, que sustentam o apartheid. Isto aqui, todos estes exemplos em Itália, que são trazidos pelos alunos. Portanto, ao longo do tempo, lançamos um ou dois e depois os exemplos vão-se sobrepondo e discutindo conforme, diria, a ordem do dia. Os católicos e os protestantes na Irlanda do Norte, as províncias ultramarinas do Estado Novo. Reparem esse discurso da província ultramarina durante o Estado Novo, que simplesmente legitimava o quê? O colonialismo, a invasão, a guerra. Chamem-lhe o que quiser. É isso, exatamente. A questão o melting pot, sempre todo mundo na sala, o melting pot americano, o caldeirão de culturas em que todos se misturam, é apenas um discurso, nada tem de real. Portanto, e a questão dos católicos e dos protestantes na Irlanda do Norte é muito importante sempre nas aulas e é uma longuíssima discussão por causa de cultura inglesa para negócios, em que trazemos sempre este assunto tão escondido para a baila, para que os nossos alunos, porque, como sabem, portanto, a Irlanda em geral, a Irlanda do Norte em particular, é um grande destino de imigração e de negócios para Portugal. E eles têm que estar muito bem cientes das questões culturais, religiosas, sociais, políticas que lá existem para que a interação seja, no mínimo, cuidadosa. No mínimo, está bem? Informada e cuidadosa. A partir de todos estes assuntos que são terríveis, dolorosos, a questão dos nativos americanos, felizmente os jovens estão muito, muito, muito cientes disso. Todo o discurso da cultura e do poder começa a desenrolar-se e é complicado. E tento sempre chamar-lhes a atenção para que, mesmo na cultura popular, cultura de massas, mesmo que quando estão a consumir calmamente, sua cultura de massas, entretenimento, ócio e lazer, cinema, televisão, Netflix, ok, mas estejam sempre cientes que há todo um capital cultural, que é rebordiano, incontornável. E o Lefebvre faleceu antes de concluir esta teoria. As grelhas textuais e culturais que estão constantemente a ser evocadas. Constantemente a ser invocada nos produtos da cultura de massas que nós consumimos. Questões de género, de orientação sexual, questões raciais, de poder. Falo com eles muito, mas nos produtos da cultura de massas é mais fácil de os desconstruir todas as hierarquias de género, de raça, de orientação, de poder económico, social, como vão sendo subliminalmente passadas e consumidas até se naturalizarem na nossa mente. E quanto mais massificado e fácil o produto, mais insidiosa, por vezes, essa mensagem de poder é passada. Posso-vos sempre refletirem acerca daquelas séries de hospitais, de firmas de advogados, de polícia, então uma equipa nos é apresentada de uma maneira tão inclusiva que até hoje em dia há sempre uma lésbica que faz parte do grupo negro, de preferência, como se fosse isso a imagem do melting pot americano, e será que é essa a realidade que temos com o ódio racial, os guetos, a separação, o desconhecimento, o preconceito, tudo que nós vemos no nosso cotidiano? Portanto, desconstruir, desconstruir, questionar, desconstruir, porque todos temos um capital cultural feito de grelhas textuais e culturais que emergem no senso comum, que emergem na ficção popular, nos mitos, na publicidade, em que temos sempre a mesma tipologia física a anunciar o produto, na literatura, nos mídias, na música, constantemente a sermos recordados estruturas de poder que fazem ainda sempre parte do nosso cultural, nosso capital cultural, que todos temos. Eu digo que é como se fosse uma conta bancária de cultura que todos temos, sabemos sempre usar, mais ou menos temos sempre essa conta bancária, esse capital cultural, temos sempre disponível e estamos sempre a recorrer a ele. Mas tentar que o utilizemos de uma maneira crítica, informada, olharmos para
essas representações que nos são oferecidas de uma maneira tão calma, tão tranquila, nas séries da Netflix, a família americana, mesmo tipo de casa, a família heteronormativa, os dois filhos ou três, tudo, a publicidade que nos serve sempre, a mesma imagem de família, um casal heteronormativo. Reparem que quando vem um casal com filhos, reparem que há sempre um momento em que tem que aparecer sempre a mão esquerda do pai ou da mãe para se ver bem a aliança, ok? Nós temos filhos, mas somos casados, atenção. Reparem bem na publicidade, falamos ou discutimos os jovens têm uma capacidade de interpretação visual fabulosa, muito melhor qualquer um de nós. Está bem que não leem, já sabemos, leem o que querem, leem o que acham que devem ler. Mas a parte visual, analisemos imagens e são análises brutais que eles nos trazem, muitas vezes impiedosas. Portanto, é muito interessante esse diálogo. E é interessante desconstruir isso que nós tomamos por garantido e que nos é passado de uma maneira tão calma, estamos cansados, vamos consumindo aquilo à noite quando chegamos a casa e ligamos a televisão, que nos entra na cabeça como se fosse normal. A imagem do grupo, quem é o líder? Mas reparem, geralmente quem é o líder? Pronto, estão a ver a imagem do líder que nos é sempre servida. Mas quando a imagem é de uma líder, a líder paga sempre um alto preço pela liderança. Geralmente é má mãe, está sozinha, sofre, descurou algum dever que a sociedade e a cultura lhe impõe. Há leituras subliminares, desconstruções de poder que devemos fazer. E ninguém está aqui a dizer que devemos cortar, que vamos cortar com a cultura de massas, com o entretenimento. Não. Consumir, claro, mas de uma forma crítica e informada. Não, ninguém diz, isto é um momento importante na aula, porque há sempre depois um aluno que me diz: ah, professora, isto aqui é tipo peace and love, agora amarmos todos aos outros. Não, odiamos todos na mesma. Fantástico. Mas entendermos quais são as lentes culturais, quais são as lentes, os filtros, quais são os preconceitos que estão a fazer com que nos odiemos ou que nos desentendamos. Ou... Não estou a dizer agora é tudo maravilhoso, peace and love. Não. Mas entendemos o que é que está a empenar a engrenagem. Eu entendo-te, mas não te aceito e não concordo contigo. No todo, eu nunca me vou tornar o outro. Mas o que é que me faz com que eu me entenda contigo nisto e naquilo e não naquele outro? O que é que me leva a manter este preconceito? É isso que temos que questionar. Pelo menos estamos cientes que ele existe. Irmos ao capital cultural, ao bolsinho, à nossa carteirinha cultural e ver o que é que nos está. E tudo bem, desde que o façamos de uma forma crítica e informada. Para quando estivermos a consumir produtos da cultura de massas, ótimo, tudo bem, entretenimento, mas entretenimento crítico e informado. Eu também estou constantemente a ouvir o Eminem com todas as suas mensagens violentas, patriarcais. Paciência, gosto da música, mas ao menos estou ciente que há mensagens que têm que ser tomadas, como se diz em inglês, with a pinch of salt, e algum cuidado. E depois passamos do individual, do lazer, do que aquilo que é divertido, para coisas complicadas. E aqui entra o Eduardo Said. Começa-se pelo orientalismo, interessante. Dizemos que as próprias nações são narrativas, e aí qualquer aluno nos diz que, sem dúvida. Já quer dizer alguma coisa? É isso mesmo. E então passamos para esta questão do Eduardo Saída, e aí é muito interessante em que as próprias nações são narrativas, e são os nossos alunos. Que ainda têm a história do secundário bem presentes na cabeça, que já têm aquela capacidade crítica incrível de dizer, ó professor, olha para a nossa história, os descobrimentos. Uma capacidade incrível, a visão decolonial já está muito, muito presente. Estuda uma história que a escola lhes serve, mas já com um ponto de vista crítico admirável, levam-na para o espaço de diálogo e co-criação da sala de aula e começam pela questão dos descobrimentos. Do colonialismo, do Estado Novo, das províncias ultramarinas, mas depois tem uma absoluta capacidade criada, dialogada. Começa pela questão das mulheres na história, que não havia mulheres, deve ter sido uma invenção recente, porque as nações são elas próprias narrativas. E na narrativa da maior parte das nações, não há mulheres. Não há vencidos, não há escravos, não há judeus, não há povo. Só há reis, líderes e guerreiros. E todos os outros, os esquecidos da história, são parte desta narrativa que urge desconstruir e reconstruir, acedendo à voz, ao discurso daqueles que foram silenciados pelos poderes atuantes. E depois temos esta lista.
que vai desde Maoris na Nova Zelândia e aos povos aborígenes da Austrália, passa pela segregação racial e a escravatura. A segregação racial ainda tão recente naquela que é intitulada A Terra da Liberdade, da Oportunidade, do Melting Pot americano. Passamos ainda e sempre pelos católicos na Irlanda do Norte. Só agora começam a ganhar um poder porque a demografia a isso os permite e começam a ganhar uma representação política, da própria Assembleia, do próprio poder local, porque a demografia evoluiu e estão, em termos numéricos, paritários já com os protestantes. A questão dos arménios e dos curdos na Turquia, os dissidentes políticos na Cuba, China, União Soviética, tantas e tantas vozes silenciadas e que obrigam a que se reescreva a grande narrativa que são as nações que se apresentam enquanto a grande história. E aí fazemos ou aquele que é o desafio final, e que aqui termino dos estudos culturais, que é estar constantemente a fazer o salto entre a nossa história e a história comum, entre aquilo que é o discurso, o texto que nós somos, e o discurso e o texto em que nos integramos enquanto comunidade e cultura. Por aqui me calo, e agora, o que é que eu sei, fazendo ali, com todos os meus atentados. Eu vou, isto, tudo que eu ia dizer está aqui, portanto, os teóricos que eu quero ainda sempre abordar estão aqui plasmados. Este PowerPoint, este PDF fica com vocês, com as referências, e muito obrigada. E qualquer coisa, estou sempre disponível para o diálogo. Muito obrigada. Obrigado por esta aula sobre as aulas e sobre o ensino e sobre a abordagem dos estudos culturais. Há aqui sempre duas ideias que têm vindo a ser passadas, que é uma é a transversalidade da cultura às nossas práticas, Exatamente. não é? Assim como pilares dos estudos culturais, e outra é que essas práticas culturais são atravessadas por relações de poder. Portanto, estes são dois núcleos importantes, de certa maneira, que foi dito, conduzem à própria ideia do preconceito, conceito prévio que se tem, nesse sentido, conceito prévio que se tem, e também a tentativa de haver algum tipo de consciência dos preconceitos, não para propriamente eliminar, porque nós não conseguimos eliminar os nossos preconceitos. Partimos sempre de alguma coisa, mas podemos transformar os conceitos, podemos partir de alguns para outros, eventualmente melhores. Não é isso? Entenda-se, Não sei se é certo. completamente. A ideia é: não se vai eliminar, é impossível, seria utópico. E quando entramos no domínio da utopia, na inutilidade, muitas vezes, contudo, sem dúvida, estamos cientes dos filtros culturais que contaminam a nossa visão do cotidiano. E estar ciente disso já é uma visão crítica. Quando é acerca de nós, é muito mais difícil. Mas, de qualquer maneira, queria abrir aqui a possibilidade de perguntas. Está ali Passando aqui já, algumas Sr. Carlos. Muito passagens. obrigado. Forma muito breve, em que não sei muito bem se isto é uma questão, se é um comentário, se é. Vou chamar uma observação. Eu vivi intensamente o conflito associado à tentativa, no final da década de 70, de restabelecer a paz. Em prática, mundo da academia, nomeadamente e eu achei muita piada, por exemplo, que deu, de olhar para um aluno num texto e associar, de facto, estar trajado ou não a esse texto e à mensagem que no transmite. Mas não resistia, considerar uma dimensão temporal. Que me fez pensar, não consigo concretizar aquilo que eu pensei, mas eu acho que há aqui uma dimensão temporal que é essencial, porque, curiosamente, o texto que era escrito Exato. pelos alunos no final da década de 70 era completamente diferente daquilo que é escrito hoje. Completamente. Ou seja, Exato. basicamente, quem usava a capa e batina em 79 era de direita. Quem não usava, podia ser da direita ou esquerda, Exato. mas havia uma certeza: quem usava capa e batina era de direita. Exato. E, portanto, hoje nós sabemos, já não é mensagem que se passa.
porque houve aqui claramente uma dinâmica que retirou o político, vamos chamar assim, em certa forma, a ideologia do sentido mais política da palavra, o facto de se usar ou não. Agora é o discurso comercial, agora tornou-se. É o grande discurso dominante. Passámos do político para o comercial. Eu vou falar um bocadinho disso lá. Não, não resisti, porque achei muito a piada, nunca tinha pensado, de facto. Em 79, era político. A minha tia jamais trajaria em Coimbra, em 69, no maio, quando os estudantes, em 69, jamais. E o que é curioso, 20 anos depois, emocionava-se ao ver o filho trajado. Isso não aconteceu a mim. É muito engraçado. E depois temos, mas mais mediático, recentemente, portanto, depois temos toda essa dimensão comercial, de trajar, da social, fazer parte do grupo, até que temos a tragédia do Meco, que foi quando? Em 2018? A tragédia do Meco foi em 2018, em que uma praxe radical levou à morte de 10 estudantes. Em uma praia, durante uma noite de tempo de estado, durante uma praxe radical, morreram estudantes. Porque eram numa praxe, numa ação de praxe, completamente, eu não consigo dizer, mas pronto, radical, durante a noite, assim, um grupo fechado, estupidez, basicamente, morreram 10 jovens, recolhidos na flor da idade, e então houve um impacto social terrível anti-praxe. A praxe usou durante uns meses, quem andava na rua trajado era apontado, insultado. Agora acalma um pouco, mas lá está, todos esses códigos que se cruzam, não é? Isso. Foi em 2018, a tragédia do MEC ainda está em carne viva na sociedade, em certos. Ainda temos falado disso. Mas, Não, eu só quero agradecer, gostei imenso à Clara Sargento, eu acho que identifiquei-me imenso consigo, posso agradecer e de expressar um entusiasta a falar. Sou entusiasta. E terá aqui questões que também já foram levadas ontem, há uma continuidade, mas aqui aquilo que me apelou mais, identifiquei-me imenso por causa das práticas também culturais, mas no cotidiano, já falo de intervenção social, sou de serviço social e pois, posso assistentes sociais, e portanto há muito esta preocupação, e sem dúvida, e todos estes fatos que apontou, de facto há aqui esta preocupação com as assistentes sociais que estão precisamente no dia a dia. Com pessoas fragilizadas, vulneráveis, e não só, claro, e com dimensões culturais completamente diferentes, e de facto estes choques culturais que fala aqui estão sempre presentes no nosso dia-a-dia, connosco com a nossa própria cultura, exatamente. A forma como, eu dou sempre um exemplo extremamente vergonhoso para os nossos alunos, que é, agora, aqui entre nós, rapidamente, o curso de assessoria e tradução do ISCAP há alguns anos atrás, não vou dizer, então, também não interessa, chamava-se Línguas e... Carla, ajuda-me. Línguas e Secretariado. O que é que estava a acontecer? Isto agora é a questão cultural, preconceito, atenção à visão crítica. Chamava-se há poucos anos atrás Línguas e Secretariado. Estávamos a ficar sem alunos, íamos para o desemprego, basicamente, e os alunos que tínhamos, as turmas que tínhamos, eram 90 e tal por cento femininos. Tá bem? Ou por, se não 100, pelo menos 90 e tal por cento. Estávamos a perder alunos cada ano, porque línguas, já ninguém quer tirar cursos de línguas, porque isso mete-se os headphones, aprende-se línguas, e secretariado, atenção, agora vou passar para o slide do preconceito. Secretariado é aquilo é a secretária. Estão a ver? O que é que nós fizemos? Mantivemos tudo igual, tudo. Mudámos o nome do curso. Línguas e secretariado, jamais. Assessoria e tradução. Ninguém quer ser secretária. Atenção que eu estou a falar no feminino de propósito. Ninguém quer ser secretária, mas toda a gente quer ser assessora. Só mudamos o nome. No ano a seguir, encheu. Graças a Deus está a encher até hoje, com as médias sempre a subirem, e em termos de género, no 50-50. Eu já tive turmas quase só masculinas. Digam-me que os fios culturais, os significados comuns, o preconceito, os estereótipos, sabem o que dizem, não mexem em mim? E de que maneira? E de que maneira? Mexeu, graças a Deus, ao manipularmos essas representações, estereótipos e discursos comuns, conseguimos assegurar o nosso emprego. E daí estamos aqui, muito obrigada a todos nós. Valeu a pena. Querida, Carla e eu própria agradecemos. Portanto, trabalhamos muito isto,
conceito estereótipo, atiramos com eles. Quem é que aqui levanta a mão e diz eu sou feminista numa turma de jovens entre rapazes e raparigas? Nem eu ponho aos pinchos, às vezes sou só eu que faço isso. Acontece num tempo, mas antes de que é o tempo local, é o tempo da experiência, depois é o tempo, um tempo contextual, é que nós temos condições concretas, e temos espaço e para falar, e para negócio um com o outro, e também é o tempo local. E aqui, já que estava aqui a falar da praxe, eu até pedi aqui um livro da Nova Batista, e lembro que tinha escrito uma coisa. Em 2006, já foi uns amigos, com este título, Paris, abaixo, isto é um livro de ciências sociais, e de estudos culturais. Mas eu tenho aqui um conjunto de crónicas dentro deste livro, para além dos enquadramentos, e tinha este sobre a praxe específica. Eu vou dizer que parir abaixo de zero, morra a praxe, morra, pim. Reconhecem isto? Sim. Reconhecem, pelo menos, que eu estou aqui a fazer para o Almada Negreiros. Almada Negreiros. Morra o... Dantas. O Dantas. Morra fim. Morra fim. Exatamente. Mas eu ia. Era assim, era. Exatamente. Mas eu dizia isto e vou dizer. Falou-se aqui o impacto e o significado do passado, nos anos 70. Nos anos 70, uma associação de estudantes era uma coisa que era reivindicativa. Tinha que se afirmar até porque, de alguma maneira, até que não havia tanto, os sindicatos eram corporativos, porque enquanto era sempre a voz de quem mandava. Ali não. Ali era contra a autoridade, até contra os reitores. Quanto a quem estava estabelecido, se levantavam os estudantes. Eu fui presidente da associação de estudantes na RIA, na período de na Católica. Acontece que eu, com a responsabilidade de fechar domingo, me disponho uma coisa completamente diversa, que era uma associação de estudantes que organizava as catais, uma associação de estudantes que era um terceiro poder e que o reitor dispunha. Vejam, mudou tudo. Está a ver? Não é só olhar para as pessoas que estão vestidas de baixo, mas assim, alto lá, isto é organizado, veja se isto já está um saltinho mais atrás. Então, aplicar então aqui o bom dia, estavam só os mais atrás, e na prática dizia-se. Oh, mas esta é uma questão. Isto é organizado pela Associação Académica. E a Associação Académica, tranquilizava as suas alunos, convidava-os todos, fazia uma grande festa, mas no dia a dia era, até porque era um terço para a eleição do reitor. E naquela época, eles só iam. 5% a votarem os alunos, só 5% deles é que votavam, mas aquela gente era uma gente que tinha muito poder, eu lembro, que era o começo dos telemóveis, desse. Estou a falar em 2006, era o começo dos telemóveis, e veio assim, havia dois cantinhos, havia já, no Minho, um campus em Braga e o outro em Guimarães, e eram os. A Associação Académica, veja se isto, alguém que estivesse na sua casa, era uma mesada do pai, se estivesse, e chegar ali, dispor de milhões, eu digo de milhões, porquê? Porque eram responsáveis, a Associação Académica era responsável pelas, o autocarro fazia a ligação entre os dois campos. Entre os dois campos, que eram da própria, aliás, os autocarros sendo da própria universidade. Ora, e depois aquela fantochada toda, que é uma coisa que as coisas acabaram por pôr aqui no meio. Era lá atrás, eu era um grande combatente, eu vim numa conversa desta, foi uma conversa, isto era uma conversa que tinha a ver com o cenário e tudo isto. Morro lá atrás, morro aqui. Não vou dizer o que é que se vinha aqui, mas tive praticamente, mas tinha ideias.
Só vou ler aqui uma coisa aqui no princípio, só para se rir, do quadro. Estamos em maio, o mês das rosas e o mês de Maria, o mês que tão bem o é da gata. Gata, é assim que se chama a praxe. O ano inteiro atrás, porque a questão é esta, veja-se isto, é o ano inteiro, não é aquele mês de maio. O ano inteiro atrás percorre o universo em devastação. E são meses e meses de cultura de caserna e de sarjeta. Meses e meses a parir abaixo de zero. Estamos em maio, que é na universidade um mês realmente esquizofrénico. Um mês de apoteóticas paradas de estudantes, mobilizados e enquadrados por grunhos, que mais parecem celebrar com o reino das trevas, com as suas danças macabras de chacais. Vamos continuar a calar-nos diante do sacrossanto cabido de bispos, cardeais e papas, que hoje assola o campus universitário. Este é o primeiro lugar. Depois eu vou aqui para o Mariano Prado, que é o ministro, que dizia que não quero andar Eu para a vista, mas tudo isto andava calado na universidade. Havia-se aquilo. E qual era o professor? Qual que passava, como que ia fugir daquela história, porque senão era insultado e não sei o quê. Porquê? Não eram os alunos. Os alunos enquadrados, por uma associação académica, os alunos, que da torcida era o fulano que menos estudava. Veja, isto era completamente ao contrário dos anos 70. O fulano que menos estudava, provavelmente, o homem que estava mais tempo na universidade era o Papa. É o Papa. O indivíduo que tem 35, 40 anos e que não acabou um curso sequer, esse é o Papa. E depois aos cardeais, aos bispos e tudo mais. Mas isto é para dizer uma outra coisa ali, que é a importância. É isto. Eu vou saltar e poupar-me lá o tempo contextual. O tempo contextual aqui. Das relações de força. E a gente. As coisas acontecem sempre. Está bem, isto tem um passado. Mas é um passado horrível. Assim, o passado não vai ser o mesmo. E quando hoje a gente vê então esta coisa, séries televisivas, vemos também a narrativa do nosso tempo. Neste sentido. Com os preconceitos dos nossos tempos. E agora? Quando diz assim, não é nada, aquilo, uma personagem negra. Não, não, começa a ver isto. Isto é a mesma coisa que, por exemplo, hoje não há série nenhuma em que não tenha que haver um transexual ou uma transexual. Não há. Não há. Porque também é um assunto que está, que é um debate nosso, é que é uma coisa que estou a dizer, isto é o padre nosso obrigado, você deu uma aula fantástica. Uma aula fantástica, eu acho que como primeira aula para os estudos culturais, eu acho isso uma coisa fabulosa. Assim, eu pudesse dar aos meus alunos quando dou uma aula de estudos culturais. Mas isto é para dizer que eu vim apenas aqui acrescentar uma coisa que é, às vezes que me vem bom, e outros, mas da sociologia, só para dizer que sim, o texto, sim, mas. O texto, isto é a coisa que falou a seguir, e discursos, então, o texto é uma coisa preparada e são as relações intrínsecas, e o discurso é o contexto e são essas coisas todas. Só que o contexto, não sei, diz constantemente a coprodução com os alunos, mas o professor tem outra coisa que está uma coisa, claro, o professor tem uma coisa mais abrangente, que são os contextos, e quando a gente fala lá atrás, poderá apenas fixar-se naquele assunto. Sempre houve praxe, sempre houve praxe. É claro que aquilo diz várias coisas. No passado, diria uma pessoa independente, sim, ou avançada, ou progressista. E hoje, de uma maneira geral, não será, embora possa ser também. Embora possa ser. Mas é o que eu vejo aqui mais, essa coisa disso. Na praxe, nos tempos presentes, é muito mais a presença de uma associação académica. Joga com reitores e tem necessidade deste. Isto também serve, é aquela excitação, como diria o Bidbol, uma sociedade do espetáculo, que é aquela excitação que é o guardião do sono, da razão, do pensamento. Não se pensa. Os alunos também não pensam. Era um comentário, não era? Tá, sou a acrescentar. Agora, do almoço, às 2h30, formando os trabalhos. Obrigada. Que ela está no resto. Pode colocar aqui, guardem na PDF e deem a toda a gente.